noite, Brasil. Boa noite, mundo. Está começando a nossa live. Eu e meu irmão Afonso Negro, 30 anos depois, juntos num palco. Vocês vão curtir demais. Baby, you're fine. There is only one love, yours and mine. I've got so much love and needing you so. My love for you, I'll never let go. I've got so much love. What I want is hold you. Let me show how much I love you, baby. I don't mind, or I don't mind. Girl, I love you. There's no one above you. You are the sun, you are the rain that makes my life this foolish game. You need to know love you so, and I do it all again and again. Whoa, whoa, whoa. Tell me it's true. Yeah, I can't believe you do. Do. I got so much love, so much love, and my love, you see, we'll stay together, just you and me, baby. I got so much love, so much love. Céu, faz tempo que a gente estava armando esse encontro, né, meu irmão? Algumas décadas, né, meu querido? É, algumas. Não vamos falar tantas para o pessoal não achar que nós somos velho. Bom, nessa live hoje, gente, a gente vai falar um pouquinho das nossas vidas, a gente vai falar um pouquinho da nossa trajetória. Afinal de contas, nós somos dois corações, mas com muita história, hein? Tem mais que o Walt Disney, me falaram. Vai, olha, se nós formos contar a história aqui, a live vai acabar às 4h50 da madrugada. E tudo começou, né, Afonso, essa reaproximação por conta do distanciamento. Quer dizer, estava todo mundo distante e a gente se aproximou. A 100 quilômetros de distância, mas a gente conseguiu se aproximar, né? Pois é, ele foi morar, gente, lá perto de mim. O Afonso, eu estou enchendo o saco dele há anos, né, para ele ir lá perto de casa. Ele foi.
Aí quando ele foi, eu trabalho tanto gravando o programa e aquela loucura que a gente passou um ano. Quantas vezes a gente se viu, Afonso? Um ano, fez um ano agora, sei lá, duas vezes. Então, e um ano a gente se viu duas vezes. Aí veio a pandemia, aí a gente começou a se falar, pô, Afonso, tá aí? E aí, quem diria, gravamos uma música que já a gente vai cantar para vocês. Essa More música, Words. Né? E estamos aqui, onde nós viemos parar? E estamos aqui, depois a gente vai contar como é que nós gravamos, que ninguém vai acreditar, né? Exatamente. E já também tem uma novidade para vocês, tá, gente? Vocês vão ver. Olha, tem tanta novidade hoje, vai ter prêmio, a gente vai sortear prêmio. E nós vamos também, né, tem aquele negócio lá do... Eu não posso falar agora, né? Daqui a pouquinho eu vou falar. Mas antes eu queria só agradecer também os nossos parceiros, Três Corações, Juliana Flores, Show da Sorte. Galera, vai ter sorteio daqui a pouquinho, eu conto para vocês. Tá e bom? Não é coisa boba não, hein, o que vai ter de sorteio. Com certeza. E a nossa live está só começando e eu queria apresentar para vocês a plataforma digital uhu.com, galera. Através da Uhu, como é que escreve Uhu? U-H-U-U. Uhu.com. Através da Uhu, você vai poder realizar algumas ações durante a nossa live. E a primeira é muito importante, né? Porque é, através da Uhu você vai ter a oportunidade de doar, ajudar quem precisa. E a gente escolheu duas instituições parceiras, Amigos do Bem, que realiza um trabalho lindo de transformação com inúmeros projetos educacionais, e o Tuca também, que é uma associação para crianças e para adolescentes com câncer. Vamos ajudar? É importante, né, Afonso? Muito importante. Qualquer ajuda aí faz diferença. É verdade. E é rápido, é muito simples. É só você... Tá vendo esse? Vai aparecer um QR Code aí na sua tela? Tá aparecendo o QR Code cor de rosa? Pois é, esse é o QR Code da Uhu, tá bom? E aí você vai só aproximar a câmera do teu telefone e aí você já vai direto pro Uhu e vai poder fazer a sua doação, tá bom? Ah, quero agradecer também a todas as pessoas, todas as empresas que tornaram essa noite e esse encontro possível, um encontro que esperou 30 anos. 30 anos. E mas vamos saiu, parar nasceu. De falar, né? Vamos parar de falar vamos e cantar. Vamos cantar, que tem muita música romântica. Pega o marido, pega a namorada, vambora. O vento traz você de novo. O vento faz do meu mundo novo. E vou ir por todo o mar. Volte aqui e vou ir por todo o mar e volte aqui pro meu peito. Se você for, vou te esperar. Bora, galera! Pensamento vai. Que só fica em você. Naquele se você for, vou te esperar. O pensamento que só fica em você. Aquele dia, algo mais, algo que eu não poderia prever. Você passou perto de mim, sem que eu pudesse entender. Levou os meus sentidos todos pra você. Mudou a minha vida e mais. Pedi ao vento pra trazer você aqui. Morando nos meus sonhos e na minha memória, pedi ao vento pra trazer você pra mim, você pra mim. O vento faz. Ei. Canta aí, galera, bora. O vento faz do meu mundo novo. Todo mar e volte aqui. E vou ir por todo mar e volte aqui pro meu peito. Pro meu peito, baby. Se você for, vou te esperar. O pensamento que só fica em você. Aquele dia, um algo mais, algo que eu não poderia prever. Você passou perto de mim, sem que eu pudesse entender. Levou os meus sentidos todos pra você. Mudou a minha vida e mais.
o vento pra trazer você aqui. Yeah. Morando nos meus sonhos e na minha memória, pedi ao vento pra trazer você pra mim. Você pra mim. Vento traz você de novo. Yeah. O vento traz no meu mundo novo. E voe por todo o mar. E voe por todo o mar. E volte aqui pro meu peito. Pro meu peito. Bom, essas músicas, elas fazem parte da nossa história, né, Afonso? Quantas vezes a gente já ouviu Jota Quest, Robertão, já Fábio Júnior. Rapaz, aliás, fiquei sabendo que o Fabião tá assistindo. O Fábio mandou uma mensagem pra mim, bicho. A hora que o Fabião mandou a mensagem, aí eu vou falar, não passava nem o Wi-Fi. Vou falar pra vocês. Mas o que vale, né, gente? É isso. Fabião, beijo pra você, um beijo pra todo mundo que tá vendo a gente. E vamos cantar, não? Bora. Já tem uma coisa muito legal que a gente vai contar para vocês. Nós vamos sortear hoje. Mostra o carro ali, só mostra um pouquinho o carro ali, ó. Vocês estão vendo a gente, ó? Olha lá, eu vou mostrar para vocês. Olha esse carro aqui, galera. Olha esse carro aqui, ó. Ó, show da sorte. Esse Renault Kwid pode ser seu. Nós vamos sortear ele daqui a pouquinho para você, tá bom? Como é que você vai fazer? A gente vai colocar um QR Code aí no canto da tela. Aí você vai colocar a câmera do seu celular, vai apontar para esse QR Code, você já vai direto para uhu.com. E lá na Uhu, você vai comprar um título de capitalização e aí você vai concorrer a este Renault Kwid, zero quilômetro, que a gente vai sortear daqui a pouco, aqui durante a live. Tem 3 motos, né, Afonso, também? 3 motos, tem uma grana aí também, hein? E tem grana, tem 3 prêmios de R$5.000, a gente vai sortear daqui a pouco aqui na live, tá bom? Então, E a aquisição, gente, desse título, quando você compra esse título, você vai estar ajudando a APAI, que faz um trabalho sensacional, nem preciso falar. A APAI, né? Todo mundo conhece, projetos sociais maravilhosos. Bora então? Vamos lá? Bora, vamos lá. Então já nós vamos sortear, ó. Vai aí, entra aí no QR Code ali, ó, que se, ó, esse Kwid pode ser seu. Bora, Afonso? Bora. Vamos nessa? Vamos cantar? Essa eu adoro essa música também, cara. Então vamos embora. Essa também faz parte da nossa vida e com certeza faz parte da vida de vocês. Você me tem fácil demais, mas não parece capaz de cuidar do que possui. Você sorriu e me propôs que eu te deixasse em paz. Me disse vai e eu não fui. Não faça assim. Não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou seu. Não. Não faça assim. Não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou teu. Você me diz o que fazer, mas não procure entender. Que eu faça só pra te agradar, te agradar. Me diz até o que vestir, por onde andar, onde ir, mas não me pede pra mudar. Não faça assim, não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou seu. Sou seu. Não faça nada por mim. Não
pensando que eu sou seu. Ai, Coringa! Faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou teu. Ou não, ou não. Faça assim. Não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou teu. Você me tem fácil demais, mas não parece capaz de cuidar do que é seu. Yeah. Ai, que beleza. Ô, Afonso. Já, gente, vamos lá, ó. Bota o QR Code na tela, porque já nós vamos sortear aquele Renault Kwid, hein? Ó, rebenta, ó, o rosa. O QR Code rosa que tá aparecendo pra você aí é pra você doar na uhu.com. Tá? E o roxo é para você concorrer ao carro, R$10, você vai comprar um título de capitalização, vai ajudar a pai e vai concorrer àquele carrão, 3 motos CG 160, olha, é uma pancada, e 3 prêmios de R$5.000, vamos sortear tudo aqui, e já também nós temos uma novidade para contar para vocês, que nós vamos abrir aqui em primeira mão, vocês vão adorar. Função, nós vamos contar aquela história do dominó, porque a live chama Dois Corações e Uma História, então tem história pra caralho, né? Nós não tem tanta história pra gente contar da época do dominó. É, eu acho que de repente a gente vai contando por etapas. É, porque se a gente contar tudo agora é capaz de entregar logo, live, né? A live é tudo longa, então, né? Então bora cantar? Bora cantar mais uma? Homenagear já que ele tá aí? É. Fábio Júnior, né? Tá vendo nós? Agora, vamos pra cima. Homenagear o Fabião, então? Vamos e pra aí, cima. Ó, já, vocês vão ver o que nós vamos aprontar aqui. Bora! Eu fui atrás com tudo. Se isso são coisas do amor, acredito que estou vivendo em outro mundo. Como é que eu posso dizer não? Fugir do paraíso. Você me faz o que eu sou. Louco
Agora foi. Agora já tirou o peso. Ai, que beleza. Bom, gente. Ó, todo mundo que está assistindo aí, vocês já estão concorrendo aos prêmios do Show da Sorte. Você já está concorrendo? Já botou lá? Já QR Code roxo? Aí do lado da tela? Já apontou a câmera do seu celular? Ainda não? Não, peraí. Olha só, presta atenção. Esse QR Code que você está vendo aí no canto da tela, com apenas R$10, você vai concorrer. Olha aquele carro lindo. A esse Renault Kwid 0 quilômetro, 3 motos Honda CG 160 Start e ainda 3 prêmios de R$5.000 em dinheiro. Nós vamos sortear tudo isso, Afonso, daqui a pouquinho durante a nossa live. Então você que está assistindo aí, é só apontar o seu celular para o código na tela, tá? O QR Code que está aparecendo, o roxo, tá bom? Que você vai acessar o site Show da Sorte. Tá bom? Ou então, você pode também ir direto para o site, né? Que é o showdasorte.com, para você adquirir esse título de capitalização e torcer muito. Então já vai, já pega aí, abre a câmera, já vai lá que você pode ganhar aquele carrão, moto e muita grana, tá bom? Agora, Afonso, vamos falar um pouquinho agora, começar a contar a história agora para a galera? Vamos lá, anos 80? É, olha lá. Ih, rapaz. Olha lá, bicho. Olha lá. Olha o teu cabelo. E é legal que escolheram uma foto que eu tô bonito, né? É, você tinha o cabelo do Nelson Rubens, né? Porra, casa é uma coisa impressionante. Não é? Ok. É, rapaz, uma loucura. Gente, Celton Mello ali? É, Celton Mello. Celton Mello, Gugu Liberato, Marquinho Quintela, Angélica, eu ali. Na verdade, gente, eu e o Afonso, nós éramos da mesma agência, que era a agência Prit em São Caetano. São Caetano, essa galera toda lá de lá. E aí a gente disputava todos os comerciais, eu, Afonso, o Celton Mello, o Marcos Quintela, o Gugu Liberato, a Angélica. E aí teve o teste pro dominó. Que ano foi o teste do dominó, Afonso? Olha você, Afonso. Olha aqui, rapaz, você viu a tua carinha ali na novela? Eu ali? Aí, gente, seguinte. Ali tá mais bonitinho. Teve teste pro dominó. Aí teve teste pro dominó. E o que aconteceu? Eu fui fazer o teste, Afonso foi fazer, né, Afonso? 84. E aí? E aí sabe o que aconteceu, gente? O Afonso passou e eu não passei. Eita. Aí fiquei puto, né? Eu tenho que continuar agora na lama mesmo. E Afonso entrou com a banda. Rodando o Brasil. Rodou o Brasil inteiro. Nossa, e o dominó foi o maior fenômeno, né, de boy band no Brasil, né, Afonso? Ah, acho que sim. 85, junho de 85, foi lançado no Fantástico. Quer dizer, já começou chutando a porta, né? E aí, meu velho, olha lá, primeiro disco de ouro. Olha a felicidade do Marcelo, rapaz. Olha a situação, saber nem o que estava fazendo. Quintelinha ali do lado, Nil. E aí foram 4 milhões de discos, meu parceiro. Imagina se vendesse disco hoje, né? Então, eu queria fazer um paralelo. Se o dominó existisse hoje e postasse um clipe, por exemplo, no YouTube, quantos bilhões ia dar mais? Dá para fazer esse paralelo? Porque para vender 4 milhões naquela época, hoje equivaleria a quantos bilhões de visualizações? É, porque agora mudou tudo, né? Eu só sei que de seguidores, por exemplo, acho que cada um teria mais de 100 milhões, sei lá. Que coisa, imagina, gente. E nessa fase, né, quando o Afonso ele vai para o dominó, eu começo a apresentar um programa também, né, na Bandeirantes, o ZY Bem Bom, e as nossas vidas elas vão assim para caminhos opostos, mas a gente sempre se encontrando.
porque eu apresentando o ZY Bem Bom na Band, que está ali, ó, tá ali, ó, eu ali, ó, eu, Samantha Monteiro, Jefferson, Areta, Ju, o Rafael Vanucci. Olha o Rafael Vanucci. Tem até eu apresentando. Tem eu apresentando o programa aí? Bota aí, bota. Eu bota. Eu gostei. Ai, Rodrigo, eu tive um sonho lindo essa noite. Já sei, sonhou com o namorado? Não, eu sonhei que os homens tinham se tornado bons de repente. Nossa, que maravilha, mas e aí, o que, que você fez? Eu saí pra rua e as pessoas estavam se cumprimentando alegres. Minha mãe, ela passava uma água oxigenada no meu cabelo. Bom seria se isso fosse realidade, mas a realidade está chamando a gente. Ela clareava o cabelo. No ar. Olha lá. Ela passava um negócio no meu cabelo. E aí meu cabelo ficava loiro. Isso era Band? Isso era na Band. Na Band. E aí, gente, eu ficava com o cabelo igual do Odete Reutemann. Ficava só uma faixa aqui, loira, assim. Faltava. E o mais legal é que o Afonso vinha cantar no meu programa, com o Dominó, né, Afonso? É, e aí é que a gente, de vez em quando, no camarim, batendo papo, contando história, tinha um violãozinho ali, já cantava uma coisinha. A gente cantava no camarim, brincava. E aí, quando chega em 91, a Afonso sai pra carreira solo, né, Afonso? Sai pra carreira solo, acabei lançando o disco fora. Fiquei um ano e meio rodando a América Latina, foi muito legal. México, Porto Rico, Chile, Argentina, um monte de coisa lá. E aí você já estava indo para as novelas. Então, não, teve uma coisa antes. Espera aí, Tadal, preciso contar uma coisa antes que aconteceu. Porque quando o Afonso sai do Dominó, aí acontece um teste. Ah, verdade. Aí eu vou lá fazer. Não entrei em 85, agora eu vou entrar. Aí o que acontece? Olha lá. Se liga na bisnaga de ketchup ali da direita. Se liga. Olha só. Olha lá. E é uma coisa toda florida. É, e o cabelo parecia um panetone. Pode olhar. Era um cabelo que fazia assim, ó. O Marcelo tava Ronivon lá. Ela, Marcelão, com aquele cabelo, uma chapinha sensacional. Então, e assim, o Afonso cantava, eu seguia minha carreira de propaganda, fazia um monte de propaganda e tal. E aí teve teste pro Dominó e eu entrei no grupo, né, Afonso? E eu fui o grande responsável pelo fim do grupo. Que não é isso? Rapaz, eu afundei, não faça isso, né? Com a sua saída, eu entrei no grupo, aí cagou tudo, gente. Aí não adianta, né? Tinha um cara fantástico, aí entrou eu, aí beleza. E nessa época eu tive a honra de trabalhar com o grande Augusto César Vanucci, craque, né? Um dos maiores diretores da história da televisão, que me ensinou muito de televisão. Esse cara era um craque, eu tenho o maior respeito, o maior carinho. Aliás, sempre trabalhei com grandes diretores que me moldaram, né? Hoje, um pouquinho do artista, né? que se construiu ao longo de tantos anos. Mas brincadeiras à parte, a gente se divertiu demais. E apesar de eu ter enterrado o Dominó, a nossa amizade continua até hoje e daqui a pouco a gente continua a contar mais histórias para você, porque tem muita história para a gente contar hoje. Certo, Afonso? Ei, vamos embora, vamos contando história, porque a live é longa. A live é longa, tem muita música. E vamos nessa, então. Bora cantar mais uma? Vamos embora? Bora. Então vamos lá. When the morning sun, I feel what touched me and the parting rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me all the summer breeze, keep me warm in your love and softly. And this me you need to show how deep is your love. Deep is your love. I really need to learn. Cause we're living in the world of fools, breaking us down. When they all show, let us be. We belong to you. You're my savior when I fall. And you made my thing, I care for you. And you know that inside that I really do. And this being you
Função, agora acho que é hora de você cantar uma para nós, né? Porque você gosta daquela coisa latina. É um show poliglota esse. Exatamente. Hein? Já canta inglês, canta. Mala, vamos, espanholzinho agora. Alemão, você... francês não tem, não, né? Não. Quer dizer, se a galera pedir, porque aliás você pode. A galera tá pedindo um monte de música aí, né? O pessoal tá com o marido, o pessoal tá com o namorado, com a namorada, tá com, né? Ou não tá, né? O pessoal também tá curtindo fossa, porque tá todo mundo na quarentena. É. Enfim. Vai escrevendo pra gente aí, minha filha também tá lá no chat, conversando com todo mundo. Pode pedir música, que daqui a pouquinho a gente entra naquela fase. Toca, Raul, aí, porra, toca, Raul. E aí nós vamos cantar o que vocês pedirem. Certo, Afonso? Vambora, vamos pra agora frente. É a tua vez de quebrar tudo, manda ver. Vambora. Lo tengo todo, desde mi sangre hasta la esencia de mi ser. Y para tu amor es mi tesoro. Tengo mi vida toda entera a tus pies. Y sigo también un corazón que se muere por dar amor y que no conoce el fin. Un corazón que late por vos. Para tu amor no hay despedidas. Para tu amor yo solo tengo eternidad. Y para tu amor que me ilumina, tengo una luna, un arco iris y un clavel. Y tengo también un corazón que late por vos.
amor, lo tengo todo. Lo tengo todo, lo que no tengo también lo conseguiré. Para tu amor, que es mi tesoro, tengo mi vida toda entera a tus pies. Y tengo también un corazón que se muere por dar amor y que no conoce el fin. Un corazón que late por vos. Por eso yo te quiero tanto que no sé cómo explicar. Yo te quiero porque tu dolor es mi dolor. No hay duda, yo te quiero con el alma y con el corazón. Te venero hoy y siempre. Gracias yo te doy a ti, mi amor. Ai, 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 que delícia. Agora é o seguinte, hein? Fala. É a hora de contar a novidade, professor. Ih, tem certeza? É, minha amiga, agora. Bora. Já me autorizaram aqui no meu ponto eletrônico. Não, vamos esperar mais um pouco, não? Vamos cantar agora? Será? Contar agora pra galera? Ah, isso aí, se fosse, de repente, só uma introduçãozinha, um negocinho. Então vai, Afonso, manda pau. Vai, conta aí, quero ver. É o seguinte, hoje é domingo? Hoje é domingo. Dia? Dia 14. 14. 14 do 6. No ano que vem, o Dia dos Namorados cai num sábado. Então é o seguinte, a gente vai abrir as vendas para o nosso show, só que com casa lotada, porque hoje está vazia, né? Você está falando sério? É, meu querido. Nós vamos fazer um show aqui em São Paulo. São Paulo. Num teatro para 1.200 pessoas. Exatamente. É o seguinte, galera, então vamos lá, vamos contar agora. Então vamos lá, se é para falar, vamos falar. Se o Afonso falou para falar, é o seguinte, nós vamos abrir agora, então. Você está gostando do show, está gostando das músicas, é um repertório super romântico. Então, a gente vai fazer um show aqui em São Paulo, no Dia dos Namorados do ano que vem, em 2021. Sabadão, uma coisa linda. Sábado. E só tem 1.200 lugares. Então, se você está gostando do show, se você quer já reservar, já comprar o seu ingresso para esse show, que na verdade vai ser o começo, pode ser o começo de uma turnê, né, Afonso? Eu te digo mais, não é só São Paulo, não. Você acha que vai rolar em outros lugares? Ah, tem Curitiba. É, vamos ver como é que vai ser em São Paulo. Então, vou fazer uma coisa. Vocês estão vendo esse QR Code aí na tela? A gente está colocando para vocês um QR Code na tela, tá? Com a nossa foto. Pois é, você vai posicionar a sua câmera, vai escolher o seu lugar no nosso show, tá bom? Ou então você pode acessar o uhu.com. Mas pega agora o celular, se você está afim, você está gostando do repertório, está gostando das músicas. Então, ó, ano que vem, Dia dos Namorados, nós vamos fazer um showzaço, então você já pode comprar agora. Ah, e importante também, né? Compartilha nas redes sociais e marca. Pode me marcar, @RodrigoFaro, marca Afonso também, tá bom? Porque eu quero saber quem é que vai estar com a gente. Eu quero ver o rosto de vocês, eu quero ver quem é que vai estar assistindo, quem que já comprou o ingresso. E tem um outro detalhe importante. Faltam quantos meses para esse show? 12? É, 12 meses. Estou em 12 vezes sem juros no cartão. É mesmo? É. Que beleza, mas só hoje, hein, gente? Durante a live, né? Então é o seguinte, só hoje, durante a live, você pode comprar já o ingresso para esse show, o show de abertura da nossa turnê aqui em São Paulo. Você pode comprar em 12 vezes sem juros. Pode comprar a partir de agora, tá? São só 1.200 lugares. Só 1.200. Rapaz do céu, hein? 1.200, 12 meses, tá tudo meio frio. Tá tudo legal. Bom, rapaz, bora cantar mais então, não? Bora, bora. Vamos cantar mais agora? Uma? Vamos? Deixa eu falar uma coisinha também, gente. Eu queria falar um pouquinho dos Amigos do Bem também, que é um trabalho incrível que a Alcione, né, uma amiga minha, que faz, uma super empresária, que abdicou da vida dela só para ajudar famílias do Nordeste. Então, você imagina, se está difícil para a gente nesse momento, imagina para milhares de pessoas no Nordeste. Então, eu conto com o apoio. Né, hoje, a nossa live, ela está ajudando os Amigos do Bem. Então, você que está assistindo a gente agora, você também pode ajudar os Amigos do Bem. Você pode fazer a sua doação. É só também apontar o QR Code do seu celular para aqui. Você tem aqui no cantinho da tela, você tem o QR Code. Você vai poder fazer a sua doação
para ajudar. Eles precisam demais, os amigos do bem. E também para ajudar a Tuca, né? Com certeza, são os dois que a gente está apoiando aí, né? Exatamente. Então, pessoal, vamos ajudar. Daqui a pouquinho, vai comprando também, ó. Ó, ó o que vai rolar. Daqui a pouquinho vai ter o sorteio. O sorteio, coloca o QR Code na tela também. Hoje é QR Code pra caramba. Como é, é para o carro, como é que chama? É título que compra? É, você compra um título de capitalização, R$10, ajuda a PAI. E nós vamos sortear, a pessoa pode, vai ganhar hoje esse carro. O nosso maestro ali falou que gastou todo o cachê só em título de negócio. Já comprou tudo, né, maestro? Ele já está até do lado do carro. Já está até do lado do carro para ir embora, né? Muito bem, gente. Então vamos lá, vamos continuar cantando, porque tem muita coisa, hein, Afonso? E dá-lhe Fabião. Dá-lhe Fabião? Dá-lhe então vamos embora, manda ver. Você eu tenho feito, faço tudo o que puder para que a vida seja mais alegre do que era antes. Tem algumas coisas que acontecem que é você quem tem que resolver. Acho graça quando às vezes louca você perde a pose e diz: foi sem querer. Às vezes no seu canto, em silêncio, e me fala sem palavras que me ama. Tudo bem, tá tudo certo. Mas de repente você põe a mão por dentro e arranca o mal pela raiz. Você sabe como me fazer feliz. Gêmea, bate o coração. As metades da laranja, dois amantes, dois irmãos, duas forças que se atraem. Sonho lindo de viver. Estou morrendo de vontade de você. Carne, unha, alma gêmea, as metades da laranja, dois amantes, dois irmãos, duas forças que se atraem. Sonho lindo de viver. Estou morrendo de saudade de você. Quantas vezes no seu canto, em silêncio, você busca o meu olhar e me fala sem palavras que me ama. Tudo bem, tá tudo certo. Mas de repente você põe a mão por dentro e arranca o mal pela raiz. Você sabe como me fazer feliz. Fábio Júnior, a gente te ama. Gêmea, bate o coração. As metades da laranja, dois amantes, dois irmãos, duas forças que se atraem. Sonho lindo de viver. Tô morrendo de vontade de você. Da laranja, dois amantes, dois irmãos, duas forças que se atraem. Sonho lindo de viver. Tô morrendo de vontade de você. Canta, gente! Carne, unha, alma gêmea, bate o coração. As metades da laranja, dois amantes, dois irmãos,
forças que se atraem. Sonho lindo de viver. Tô morrendo de vontade de você. Como é que é? Esse celular aqui, para eu pegar esse celular? O que, que tem aqui? O que, que tem nesse negócio aí? Mas olha! Eu estou ao vivo no meu Instagram? É isso? Aqui, Afonso, estamos ao vivo no Instagram também. Deixa eu ver esse negócio. Agora estamos ao vivo no r7.com, estamos ao vivo no YouTube, no Rodrigo Faro Oficial, e estamos ao vivo também aqui no meu Instagram. Que maravilha. Olha que legal. Né? Aí, gente, tudo bom? Como é que vocês estão? Vocês estão legal? Vocês estão legal? Vocês estão com o marido? Vocês estão com a esposa? Vocês estão com o namorado? Ou tá todo mundo curtindo fossa mesmo? É. Então, gente, tomara que vocês estejam gostando aí, viu? Afonso, vamos cantar uma música pra galera do Instagram também? Bora! Eu acho que eu vou. Vamos cantar essa pra galera do Instagram? Vamos? Vai direto aí? Vambora? Bora! Então vamos nessa, vamos cantar essa aqui agora para vocês, especialmente para todo mundo, você que está aí vendo a gente agora no r7.com, você que está vendo a gente agora aí no YouTube, no Rodrigo Faro Oficial, e você também que está com a gente aqui no Instagram. Vamos embora, porque eu também amei te ver. Quase ninguém vê. Quanto mais o tempo passa, mais aumenta a graça em te ver. Yeah. Sai sem eu dizer. Tem mais no que te mostro, não escondo enquanto gosto de você. Yeah. O coração dispara, tropeça, quase para. Me encaixo no teu cheiro e aí me deixo inteiro. Eu amei te ver. Quanto mais aumenta a graça, mais o tempo passa por você. Yeah, yeah. Ah, e sai sem eu dizer. O tanto que eu gosto, me desmancho quando encosto em você. Yeah, yeah. O coração dispara, tropeça, quase para. Me encaixo no teu cheiro e ali me deixo inteiro. Eu amei te ver. Quase para, laço no teu beijo, abraço teu desejo, a mão ampara a calma, encosta lá na alma, e o corpo vem sem medo, descasca teu segredo, da boca sai e não para, é o coração que fala, o laço é certeiro, metade.
saudades por inteiro. Não vou voltar tão cedo, mas vou voltar porque eu amei te ver. Eu amei te ver. Eu amei te ver. Eu amei te ver. Eu amei. Alô, galera, todo mundo do Instagram, um beijo pra vocês. Corre todo mundo, aí você pode ver no Instagram, pode ver onde você quiser, mas vai lá pro Rodrigo Faro Oficial no YouTube e também no R7. Um beijo pra todo mundo. Deixa eu deixar o celular aqui. Pronto. Bom. Ai, ai. Bora mais uma, meu irmão? Oh, esse aqui é um classicaço também. Como é que é o nome da banda, rapaz? Do Leone. Heróis da Resistência. Maravilhosa. Leone. Leone. Musicaça. Essa música é linda. Meu Deus do céu, essa música agora é uma facada no coração, essa, né, velho? E são músicas, eu selecionei esse repertório porque são músicas que a gente ouve, né, desde sempre. E músicas que é bom pra namorar, é bom pra beijar, é bom pra. É bom pra, né, pra o que você tá imaginando. Mas aí também, pra quem tá sozinho na quarentena, é bom também pra afogar as mágoas, né, cara? Porque é uma música, né, daquelas lindas. E aí o Afonso canta um espanhol e canta... E essa agora, essa aqui, esse piano aí, essa é brincadeira. Vambora, então? Vamos que vamos. Só pro meu prazer. Deixa tudo assim por mim. Eu não me importo se nós não somos bem assim. É tudo real nas minhas mentiras. E assim não faz mal. E assim não me faz mal, não. Noite e dia se completam pro nosso amor e ódio eterno. Eu te imagino, eu te conserto, eu faço a cena que eu quiser. Tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. E eu te recriei, só pro meu prazer. Seus defeitos ou de algum medo normal. Será que você não é nada que eu penso? Também se não for, não me faz mal. Não faz mal, não. Noite e dia se completam no nosso amor e ódio eterno. Eu te imagino, eu te conserto, eu faço a cena que eu quiser. Eu tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. E eu te recriei, só pro meu prazer. Se
completão pro nosso amor e ódio eterno. Eu te imagino, eu te conserto, eu faço a cena que eu quiser. Eu tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. E eu te recriei só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Gilead e Felipe nos teclados, Coringa nos saques. Ah, que beleza, que beleza. Essa banda, obrigado a todo mundo, cara. Muito especial estar aqui nessa noite. E a gente está na Semana dos Namorados, né? E não dá para falar, né, de amor sem falar dos nossos amores, né, dos amores da nossa vida. Uma vez eu fui fazer um comercial de chinelo, 13 de maio de 1997, e Vera Viel... Na época era só Vera Viel, era o meu par. Eu fazia minha primeira novela, a novela A Indomada. E ali naquele comercial, quando eu vi aquela menina que parecia Branca de Neve, o cabelinho curtinho, assim, eu me apaixonei na hora. E fiz declarações para ela. Olha lá, ela era assim, ó. E eu também era assim, branco, desse jeito, com esse cabelo desse jeito. E ali eu me apaixonei de verdade, fiz uma declaração para ela e disse que ela seria a mãe dos meus filhos, de verdade. Rapaz. Ela deu risada, né? Achou que era só um chaveco furado. Falei que ela era minha alma gêmea. E 2 dias depois eu estava em Vinhedo, na casa dos pais dela, pedindo a mão da Vera em namoro, né? Em seguida ela foi para o Japão, ficou 3 meses lá. E a gente se comunicava por fax ainda. Olha que loucura. Não tinha internet, não tinha nada, então... Ficava esperando chegar um fax e a gente escrevia cartinhas de amor e mandava por fax. E assim começa a nossa história de amor. E eu queria aproveitar que essa é uma live do Dia dos Namorados e queria fazer essa música para ela. Essa semana eu gravei essa música em casa e fiz uma homenagem para ela. E agora eu queria dividir esse meu amor e essa minha homenagem com vocês. Essa música eu queria cantar para minha esposa Vera. Cadê? Você tá aí, amor? Vem cá. Vem cá. E essa música que eu vou cantar agora é para Vera e você também pode dedicar para quem tá do teu lado aí ou para quem tá longe. Mais linda hoje, né? Impressionante. O tempo passa e ela fica cada vez mais linda. Ai. Você fica aqui do meu lado porque eu vou ver se eu vou conseguir cantar para você agora. Essa é pra você, meu amor. Eu sei que vou te amar. Toda a minha vida eu vou te amar. Em cada despedida eu vou te amar. Desesperadamente eu sei que vou te amar. E cada verso meu será pra ti. Que eu sei que vou te amar por toda a minha vida. Eu sei que eu vou chorar a cada ausência tua, eu vou chorar. Mas cada volta tua de apagar o que essa ausência tua me causou.
Eu sei que vou sofrer a eterna desventura de viver, a espera de viver ao lado teu por toda a minha vida. De tudo ao meu amor serei atento antes, e com tal zelo e sempre tanto, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Quero vivê-lo em cada vão momento, e em seu louvor hei de espalhar o meu canto, e rir meu riso e derramar o meu pranto ao seu pesar ou seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, a angústia de quem vive, quem sabe a solidão, o fim de quem ama, eu possa me dizer do amor que eu tive, que não seja imortal, posto que é chama, mas que seja infinito enquanto dure. Eu sei que vou sofrer a eterna desventura de viver, a espera de viver ao lado teu. Por toda a minha vida. Ai, porra. Gostou, Bê? Muito, muito. Eu te amo muito. Obrigada. E pra cantar? Como é que faz pra cantar? Só José, olhando agora assim para ela. Coração. Jesus, Jesus. Esse é um momento legal para a gente falar um pouco mais eu te amo, né? Acho que se tiver oportunidade aí, se ficou faltando dizer eu te amo para alguém, aproveita agora. Fala agora. Pode ser essa pessoa que está do teu lado aí. E se estiver longe, pega o telefone, liga, manda uma mensagem. A gente tem que dizer um pouquinho mais eu te amo. Afonso, como é que você conheceu a tua esposa, hein? Fala para mim. Me conta. Estava lançando uma novela, chamava Estrela de Fogo, na Record. Que ano, Afonso? Só para o pessoal calcular a idade. É sempre legal não falar o ano, isso. Porque aí o pessoal em casa faz conta, entendeu? Para mim eu não ligo, mas a mulherada não gosta que conta. Não vamos falar. É, melhor não. Há muito tempo atrás. Long time ago. Tá, tá. Já estamos juntos há mais de 20 anos. Só casados são 15. E aí eu estava lançando a novela lá. Lembra do Banana Café? Sim, opa, quem no 9 de São julho. Paulo era a casa, né? É. E aí a novela lá, o elenco lá e tal. Quando eu tô indo embora, aparece aquela menininha com cabelo quase branco. Aí já não, ela já tava, já é o casamento, ó. Aí já é o casamento. Aí é o casório, o bicho pegou. Aí me conta, aí apareceu aquela menina... Com um batom roxo, hã? Tipo clubber. Sim. Você acredita que ela foi clubber um Sim, dia? Sim, imagino. Ela era. Aí ela aparece ali, eu falei, rapaz, que interessante e tal. Mas fiquei na minha. Estava ali lançando, fazendo aquela social. Daqui a pouco ela vem falar comigo, abusada que é. Eu vi uma música tua, um clipe seu na MTV Latina. Que legal, um brasileiro cantando lá e tal. Falei, oh, bacana. E aí, né? Foi ela que chegou em você? Ela que chegou. Mas aí levantou, eu cortei, né? Claro, óbvio. Preparou. Sim. Agora. Agora vai. Agora segura. Aí tinha um cantinho ali no Banana Café. Eu fui ali para conversar e... E ali começou. E ali começou. Que coisa. Depois eu sumi um mês. Você sumiu? É. Por que isso, Afonso? Sumi esse Por dia. Por que? Onde é. Você foi? Não sei, vou começando a gravar. A novela estava Jaguariúna, se eu não me engano. Então tinha que ficar dormindo lá. E enfim. Trocamos o telefone. Não tinha celular, né? Não, você está louco, Afonso, nessa época? Não tinha. Afonso, não nessa tinha. Época... Fixo. Nessa época era ficha e telefone. Um dia desse eu mostrei pro meu filho que ele gosta de rodar. É louco, assim, você tá louco. Não sabia nem o que fazer com o dedo. Você tá louco. E aí foi, e aí, um dia eu ligo. Aí eu mandei uma conversa fiada, porque eu sabia que ela tinha um CD espanhol meu. Aí eu falei assim, você falou que você tinha um CD, eu tô precisando fazer uma cópia. Ué, que beleza, que chavequinho legal. E deu certo. Aí, tamo aí, já tem filho, uma beleza. Já tem o Bernardo.
Bernardão, eu já estou com três mulheres, a beleza também. Então, Afonso, acho que agora eu já homenageei a minha amada, agora é a sua vez de homenagear a sua amada. Tá bom? Haja coração. Eu vou para cá, agora é com você. Amor, vem aqui, meu amor, vem. Mas ela veio para arrasar, ó, toda de dourado. Ai, ai, ai. Bezinho, não fica com ciúme, viu? Espera um pouquinho que papai já vai. 20 anos, né, amor? 22. Tá vendo? Sempre a mulherada corrigindo a gente. Eu vou tentar cantar. Vamos lá. You are so beautiful. Eu sabia que isso ia acontecer, mas achei que não que ia dar para segurar. Uau! Agora, as nossas mulheres foram homenageadas, só que a gente vem produzindo bastante conteúdo no Instagram do Rodrigo. Já fez duetos lindos, lindos, com a Thalita, com a Mariana Rios, Thalita, Pertuzetti. Só que ele fez um dueto com a nossa diretora. Ela simplesmente, todos os vídeos que você tem visto aí, vocês têm visto na internet, ela é a nossa cameraman. Todos aqueles panoramas, parece que ela estudou em Hollywood. O que você está aprontando, meu? E aí, você chorou, né? Rapaz. Que bonitinho, chorou. Nossa senhora. Que bonitinho. O final foi mais embargado do que o do Joey Cocker. Pega um papel higiênico pro Afonso aqui. Que não papel higiênico não, um lenço de papel, que ele tá chorando. Pode ser papel higiênico, tá bom. Traz um papel higiênico pra ele, pelo amor de Deus. Mas é muito legal, né, Afonso? É muito legal tudo. Mas você tava falando o quê, Afonso? O que você tava falando aí? O que eu tava falando é o seguinte, meu velho. Como é que é o nome da nossa diretora, dos nossos videoclipes? Bom,
Para vocês entenderem, já já a gente vai cantar para vocês a More Than Words, que é a música que começou tudo isso, né? E como é que a gente fez isso? O Afonso da casa dele, eu da minha, né? Cada um gravou, depois nós vamos contar como é que foi. Mas na hora de gravar o videoclipe, a Mônica gravava você e a minha filha número 2, a Maria, ela me gravava. E depois a gente... a Maria, faz esse plano, quer dizer, sob direção, uma loucura. A Maria dirigia esses clipes, tudo feito em casa. E muitas das coisas que eu gravo, né, hoje dos videoclipes, é ela que dirige. Tudo aquilo que vocês veem no meu Instagram e tal, é a Maria que coordena. Você sabe que ela falou para mim no More Than Words? O quê? Me ligou e falou o seguinte: eu já fiz aqui o meu pai, aqui na fazenda, e eu fiz ele olhando para a esquerda. Então, como se fizer o seu aí, você olha para a direita, pra... você acredita? Que bonito, tá vendo? Até isso. Porque eu ia cantar para frente, né? Até não tinha isso. Visto o seu? Bom, então, Afonso, o que, que vai rolar agora? O que fala. Vai rolar é o seguinte, além de diretora, ela é cantora. E agora, meu querido, agora eu quero ver esse coraçãozinho. Eu não vou aguentar. Eu queria chamar a nossa diretora aqui para cantar com você uma música linda de morrer, que todo mundo já viu no IGTV. Vem cá, lindinha. Olha, se arrumou toda. Agora é você e o paizão. Gente, deixa eu apresentar para vocês, né? Bom, vocês já conhecem, porque aqui no YouTube ela tem muito mais seguidor que eu. Maria Viel Faro, minha filha número 2. Um orgulho para o pai. Essa menina, todo dia, ela me surpreende. A cada momento, cada conversa, cada abraço, ela me ensina, junto com as minhas outras duas filhas, a Helena e a Clara, o verdadeiro sentido do amor incondicional, do amor que dói, do amor mais lindo que existe. Tá pronta, filha, para cantar com o pai? Tá todo mundo te vendo aí? Dá um salve aí para a galera. Oi, gente. Eu tô nervosa, é a primeira vez que eu canto assim. Você tá nervosa? Eu tô, mas vamos lá. Vai essa música, certo. Essa música que a gente vai cantar, ela, na época que ela foi gravada, foi em 1967. E essa música, a intenção dela era amenizar um clima político, racial nos Estados Unidos. E a letra dela fala de coisas simples, né, que fazem a vida melhor. A letra fala do amor, além de uma linda mensagem de esperança, de otimismo para o futuro. Por isso que ela é tão emotiva e tão atual hoje. Essa música... a gente pode cantar ela agora, que a letra tem tudo a ver com o momento que a gente está vivendo, com o momento que a gente está passando. E quem sabe ouvindo essa música aí, você pode passar por esse momento, talvez com algum aprendizado, e sair disso tudo. Eu tenho certeza que a gente vai sair com mais amor, com mais carinho, com mais respeito a quem a gente ama, principalmente a nossa família, porque essa é a base de tudo. Nossa família e Deus. Está pronta para cantar, meu amor? Sim. Tá pronta? Tô. Então, bota esse microfone na boca aí e capricha. Vem, bem linda. Vambora. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you
I hear babies cry, watch them grow. They learn much more than I'll never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Filha, é muito especial, né, para um pai ver, porque eu comecei novinho, né, comecei moleque com 8 anos de idade, e eu nunca imaginei que essa menina ia sair com o DNA do pai. E eu não sabia que ela cantava, né, até o dia que eu decidi, que a gente falou, filha, vamos cantar alguma coisa? Lembra, Função? Lembro. Aí eu gravei o vídeo, mandei para você, falei, Afonso, você acha que dá para ela cantar? Afonso, mas agora, vamos gravar ela cantando agora. Vamos produzir essa menina. E a gente gravou essa música, colocou essa música no nosso Instagram, e hoje a gente acabou de fazê-la para vocês, tomara que vocês tenham gostado. Você curtiu, filha? Eu amei. É uma experiência totalmente diferente do que eu estou acostumada a fazer, mas foi muito legal. Foi legal? Foi. Então dá um beijo no pai. Eu te amo, tá, amor? Tá arrasando na live, viu? O que que é, Vila? Você tá arrasando muito. Afonso também. Obrigado. Tô obrigado. Tomando esse repertório. Se eu deixar, ela pega o microfone e ela apresenta essa lá. Essa aí é dura naquela. Se eu deixar, ela vai... Oi, gente, tudo bem? Agora vamos para a próxima música e tal. Dá um beijo, filho. Daqui a pouco você empresaria ela. O quê? Não é? Daqui a pouco eu vou ficar igual padaria, só tirando nota, filho. Agora, falando em empresariar... Posso chamar meu centroavante aqui para dar um beijo nele? Pode, por favor, deve. Bernardão. Deve chamar. Bernardo. Filho. Vem cá, meu amor. Vem cá, dá um beijo no papai. Olha que menino feio. Vem aqui. Fala, meu centroavante. Esse aqui é o seguinte, ele já pergunta, mas papai, eu coloco atrás da camisa, já tá no Barcelona e tal, né? Não tem negócio de jogar no Brasil mais. É, eu boto Bernardo.N, só Bernardo. O que é isso, rapaz? Obrigado por você ter vindo, viu, bonitão? Dá um close nele aqui para ver o que é bonito esse moleque. O olhinho 4K que ele tem aqui, ó. Graças LED. A Deus, né? Puxou a mãe, né? Graças a Deus. Eita, não tem aquele. Obrigado, viu, filhão? Aê, B! Aê, B! Bom, gente, deixa eu lembrar vocês, todo mundo que está assistindo a live, tá ali o carro, olha ali o carro, olha esse Renault Kwid que a gente tem aqui para sortear. Nós vamos sortear esse carro daqui a pouquinho aqui na live. Tá ali, ó. Olha lá, show da sorte. Então você que está assistindo a nossa live, tem o QR Code aí do lado, o QR Code roxo, não é isso? QR Code roxo, aponta o seu celular para esse QR Code agora que está aparecendo aí na sua tela. Você vai direto para o Show da Sorte e ali você já vai poder contribuir, vai comprar o seu título de capitalização por R$10. Você vai ajudar a PAI, que faz um trabalho social magnífico, e vai também estar concorrendo a um sorteio. A gente vai sortear, daqui a pouquinho a gente vai sortear durante a live, esse Renault Kwid, 0 km. Vamos sortear também 3 motos, né, Afonso? 160? 3 motos, 160 na nossa na época Honda. Era 125. É, pois é, agora já está em 160, tempos modernos. É. E vamos sortear também, gente, 3 prêmios de R$5.000. Então, aproveitem, aproveita que você pode sair da... Imagina assistir a nossa live aqui, beijar muito na boca, ouvir música romântica e ainda sair com um Renault Kwid, com uma moto zerinha. O carro está lindo, está esperando você. Olha lá. Bom, Afonso, seguinte, o nome do nosso projeto é 2 Corações e Muita História, que a gente está contando aqui para a galera. Mas agora, nós vamos colocar mais um coração nessa história. Vai virar 3 corações? É, porque a gente agora não seremos mais apenas 2 corações, nós somos agora 3 corações e Muita História. Eu quero agradecer a 3 corações, porque
Eles estão com a gente nessa live, muito legal. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Vocês gostam de cappuccino? É bom demais, né, gente? Ó, tem um cappuccino que eu sou apaixonado, que é o cappuccino da Três Corações. O cappuccino gostoso, né, Afonso? É demais. E lá em casa a gente briga, né? É mesmo? Porque a minha esposa, ela bota tipo 5, 6, 7. Que bonito. Aí fica tipo um chocolate. E não sobra nada para você. E aí eu vou lá ter aquele fiapo no final e aguadinho não dá, né? É muito bom, gente. É muito bom. O cappuccino da Três Corações é bom demais. E agora que eu tô ficando mais tempo em casa, eu fiquei mais fã ainda, né? E olha o que tem ali. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha o que tem aqui. Olha que beleza. Aí, Afonso, vem cá. Eu só quero ver se você é bom de preparar isso aí. Ah, rapaz, eu tenho uma técnica infalível que eu vou ensinar agora a todo mundo, que é o seguinte. Deixa eu ver. É muito fácil fazer. Olha só. Você vai colocar o seguinte. Você vai pegar aqui, ó. Primeiro que o formato já é um barato. Né? Esse é o clássico, né? Esse aqui é o clássico. Adoro esse. Apesar que tudo... Esse aqui, baunilha, é bom também, bacana. Olha, canelinha. É muito bom. Tem um monte de sabor, gente. Ó, primeiro que a embalagem já é a coisa mais legal do mundo, porque ó, olha só, deixa eu mostrar para vocês. A embalagem, ela já, olha, é em formato de coração. Olha a coisa mais bonitinho. Fofa. Olha lá. Aí você rodou, já tem aqui o cappuccino, esse aqui é o Classic. Aí você pega aqui, ó. Qual a técnica? Vamos lá. A técnica é o seguinte, ó. 2 colheres de sopa. Cheia. Olha que beleza. Não, cheia, tem que ser cheia, porque eu gosto bem caprichado, né, gente? Olha lá. Aí você põe uma. Põe 2, eu vou colocar para você também, posso? Por favor. Hã? Vamos lá, fiote. Aqui, ó. Peraí, deixa eu botar. Pô, agora com esse friozinho que fez pronto, hoje. Pronto, aí, ó. Pronto, é função. Aí o seguinte, água quente, pegou aqui, acrescenta água. Enche de água? Ou, você põe um pouquinho de água ou leite quente, tá? Mas eu tenho uma técnica, e eu faço assim, tá, gente? Eu ponho só um pouquinho de água primeiro. Só isso aí? É, que fica... Ah, deixa, dá certo? Presta atenção, cara. Pega aí. Deixa eu ver. Aí você mexe um pouquinho. Olha lá. Ele fica, ó, ele vai ficando cremosão. Olha que cremosão, gente. Vou usar pra vocês. Aí vai ficar um cremoso. Vai mexendo. Sabe o que é melhor? É que não fica uma bolinha, né? Exato. Mexe. Não fica. O cappuccino Três Corações, rapaz. Não tem nada disso, meu filho. Agora vai. Agora vai mexendo. Pra você ver. Dissolveu. Aí que mesmo. Beleza. Aí, ó. Aê, meu filho. Aí você bota água quente, bota leite, bota o que você quiser. Não, gente, é uma delícia. É muito bom. Olha isso aqui. É bom demais. Super prático de fazer, fica extremamente cremoso, gostoso. Olha que delícia. A nossa live. Nossa, é bom demais. Rapaz, mas que técnica é essa? Peraí. Bom demais, né? É muito cremoso, é muito gostoso. Nossa, ficou bem mais cremoso que o meu. Agora já aprendi uma técnica nova, mais saboroso. Só que você... eu te enrolei aqui, né, parceiro? Por quê? Eu sabia essa técnica também, mas eu queria que você fizesse para mim. Cappuccininho. Gostei. Ah, é? Todo disso aqui. Ah, sem vergonha, malandrão. Legal. Você queria que eu fizesse o cappuccino de Três Corações? Só fiquei assistindo aí. Que beleza. Agora, já que você é todo malandrão, eu quero saber o seguinte. Eu aposto, gente, que o Afonso não sabe que existem vários sabores. Quer ver? Eu vou mostrar para vocês. Quer ver? Ó, quer ver? Esse aqui, ó. Chocolate. Mostra aqui. Dá um close aqui para vocês verem. Ó. Conheço. Esse aqui, ó. Chocolate. Olha esse de baunilha, galera. Conheço também. Baunilha, sensacional. Tem o Classic, né? Esse todo mundo já conhece. Top. Agora eu quero mostrar 2 que são sensacionais. Não, esses 2 aqui, seguinte. Ó, fecha aqui, ó. Olha esse aqui, ó. Aqui, gente. Ó. Qual cappuccino é Diet. Não, esse aqui eu tenho que mostrar. Esse aqui é sensacional. Aqui, ó. Esse aqui é o Diet. Cappuccino Três Corações Diet. E esse aqui também é muito legal. Esse eu não conhecia. Aqui, esse aqui você não conhece. Você não conhece esse aqui. Aqui, ó. Cappuccino descafeinado, galera. É bom demais. Tem para todos os gostos. Viu, pessoal? É isso aí. Então, ó, se você que está me vendo aí em casa, se você que está me assistindo aí, se você ainda não provou o cappuccino Três Corações, já coloca aí na sua lista de compras que eu garanto que você vai adorar. Agora, se você já tem aí na sua casa, né? Então, prepara uma caneca bem cheia e manda no meu story. Manda para mim, me marca, tá bom? Para a gente tomar junto aqui durante a live. Beleza? Show de bola. Bom, vamos lá? Tomar mais um pouquinho? Caraca, agora, você tomou tudo, velho. Foi tudo? Olha. E não ficou nada no fundo. Vamos lá, vou trazer também a caneca. Dissolveu mais que o meu mesmo. O meu ficava trazer... umas coisinhas no fundo. Não, você não sabe o que é bom o cappuccino Três Corações, meu filho. Não tem nada de bom, nenhuma delícia. Bota aí, pra você ver. Bom, gente. Eu tava falando para vocês que tudo começou aqui nessa live. Tudo começou nesse reencontro, né? Depois de 30 anos, né, Afonso? 30 anos, né?
com a música More Than Words. Essa música é a grande culpada da gente estar junto hoje aqui, né? E o jeito que essa música foi gravada é muito doido, porque a gente já tinha vontade de gravar essa música há muitos anos, né, Afonso? Muitos anos, sempre em casa de amigos, tem sempre aquele violãozinho, rola aquela canja, e essa sempre vinha, né? Sempre vinha, a gente tinha que cantar junto e tal. E aí, quando veio a pandemia, eu falei para vocês, a gente estava morando próximo, mas com a correria que é a vida do Afonso, a gente não conseguia se ver. E aí eu liguei para ele e falei, cara, agora é a hora. Eu estou aqui parado, você está aí também sem show, porque ninguém, né, não podemos fazer nada, vamos gravar junto. Só que o processo de gravação foi a coisa mais engraçada, né, nego? É bom que eu tenho provas, né? Eu não apaguei. Você não apagou? Tá tudo lá, porque se alguém falar que é mentira... Cheguei pro Afonso e falei assim, Afonso, vamos gravar More Than Words, agora chegou a hora. Ele falou assim, tá, mas como é que nós vamos gravar, pô? Você aí, eu aqui. Eu falei, ah, pô, procura um amigo teu aí bom, um guitarrista bom, um cantor bom, não sei o quê. Ele falou, ah, tá, beleza. Aí você procurou o Léo. Léo Mancini, grande parceiro, monstro, super guitarrista. Gravou o violão. Gravou o violão. Mandou aí você mandou o violão pra mim. Aí mandei pra você. Você fez a voz. Aí eu gravei, gente. Aí falei, caramba, né? Eu tenho um microfone meu que eu gravo os off do meu programa, né? Locução e tal. E eu peguei esse microfone, entrei dentro do closet. Eu entrei. Não é, vocês não estão achando? Não é ficar no closet com o armário. Eu entrei, eu arranquei a prateleira, entrei lá no buraco do closet. E cantei a primeira voz da música e mandei para o Afonso, de dentro do meu closet. É verdade. E você, Afonso? Aí eu gravei a segunda voz no celular. Também no quarto ali, silencinho, não tinha esse microfone lá, pá, celularzinho. Mandamos para outro amigo mixar. Jotinha, grande Jotinha. Baixista. E aí, gente, aí, saiu o More Than Words. Botei no meu Instagram, gente, e em 2 dias tinham 2 milhões de visualizações. Já está em quase 5, né? Está em quase 5 agora. E aí... E o Afonso começou a receber telefonema de rádio, né, Afonso? E vários. Um amigo queridíssimo meu de Fortaleza, o Kleber, falou, não, vou tocar aqui na rádio, me manda. Eu falei, pô, mas não tem, só tem metade da música. Porque no Instagram é 1 minuto e meio, 1 minuto e pouquinho. Exatamente. Não, mas daí tem que ter aí música inteira, como é que faz? Aí o Afonso me ligou. Tem que gravar ela inteira de novo. Tem que gravar ela inteira. Aí corremos, regravamos a música inteira, conseguimos autorização, os direitos autorais da música. Sim. E aí, pumba, gravamos a música e foi essa... É, semana passada fizemos um levantamento rápido aí, entre as 10, no Spotify, no Deezer, em todas as plataformas. E eu acho que está na hora da gente mostrar para quem está em casa como é que ficou essa brincadeira. Bora? Bora! Então vamos nessa. More Than Words. Foi aí que tudo começou. Said I love you, it's not the words I want to hear from you. It's not that I want to, it's not to say, but if you only knew how easy it will be to show. Talk to you and make you understand.
E foi assim que tudo começou. Né, Fonseca? Bom, galera. Rapaz, agora é o seguinte. É uma live de homenagens, né, meu velho? Sim. Só os cantores que a gente admira, que a gente adora ouvir. Você escolheu um repertório impecável. E agora... A gente brinca que você tem um HD de 5 tera de música na cabeça. Agora é o seguinte, gente. Nós vamos homenagear agora um dos maiores intérpretes, né? Da história da música, Luiz Miguel. Jesus. E na primeira música que Luiz Miguel cantou, regravou, um grande sucesso de Carlos Gardel. Uma música de 1935. Essa música foi gravada por Carlos Gardel, depois foi regravada brilhantemente pelo Luiz Miguel, como outras canções que todo mundo conhece, né? Agora é hora dos boleros. Okay. Bora nessa, amigo? Bora. Vambora? Então vamos. Arriba. Menina, todo, todo te olvida. El día que me quiera, la rosa que engalada se vestirá de fiesta. Estrellas celosas nos mirarán pasar y un rayo misterioso hará nido en tu pelo, luciérnaga curiosa. Cerró detrás de ti y nunca más volviste a aparecer. Dejaste abandonada de ilusión y había en mi corazón por ti. La puerta se cerró detrás de ti y así detrás de ti se fue mi amor, creyendo que podría convencer a tu alma de mi padecer. Pero es que no supiste soportar las penas que nos dio la misma adversidad, así como también nos dio felicidad. Nos vino a castigar con el dolor. La puerta se cerró detrás de ti y nunca más volviste a aparecer. Dejaste abandonada la ilusión y había en mi corazón por ti. Minerva Viola. Thank you.
distancia es el olvido. Pero yo no concibo esa razón, porque yo seguiré siendo el cautivo de los caprichos de tu corazón. Supiste esclarecer mis pensamientos, me diste la verdad que yo soñé, ahuyentaste de mí los sufrimientos en la primera noche que te amé. Hoy me parece triste de amargura, porque tu barca tiene que partir a cruzar otros mares de locura. Cuida que no naufrague. Que yo por ti estaré esperando hasta que tú decidas regresar. Esclarecer mis pensamientos, me diste la verdad que yo soñé, ahuyentaste de mí los sufrimientos la primera noche que te amé. Hoy me parece triste de amargura, porque tu barca tiene que partir de locura. Cuida que no naufrague en tu vivir. Cuando la luz del sol se esté apagando y te sientas cansada de vagar, piensa que yo por ti estaré esperando hasta que tú decidas regresar. Decidas regressar. Ei, beleza. Gente, ó, daqui a pouquinho tem o sorteio do Show da Sorte. Você já garantiu o seu título de capitalização? Ó, presta atenção, você que está vendo aí. Por apenas R$10, você concorre a um carro. Esse carro que vai aparecer agora para você, ó. Esse Renault Kwid, 0 km, 3 motos Honda CG160 Start e ainda 3 prêmios de R$5.000 em dinheiro. Então, aponta o seu celular para o QR Code que está aparecendo aí na tela, tá bom? Ou acesse o site showdasorte.com. Essa é a última chance, tá, galera? Última chance para você concorrer e ajudar a Pai Brasil em seus projetos sociais também. A próxima vez que a gente falar da promoção vai ser para encerrar e para sortear aquele carro, as motos e os prêmios em dinheiro. Também continue ajudando, aponte o seu celular também para ajudar o trabalho lindo, lindo que a Tuca vem fazendo também, que os Amigos do Bem também vem fazendo. É um trabalho espetacular que eu tenho muito orgulho, sou embaixador dessa causa, que ajuda tantas famílias do sertão. Se a situação está difícil para a gente, né? Imagina para as famílias, né, que estão passando por tudo isso nessa quarentena. E ó, você que não é de São Paulo, comenta aqui para qual cidade que você quer ver o nosso show, porque a gente também abriu aqui, né, a oportunidade para você poder comprar já o ingresso para o primeiro show da nossa turnê, né, Afonso? Coisa que surgiu da cabeça do nosso parceiro Matheus da Opus, sim, Entretenimento. Me ligou ontem e falou o seguinte: eu vou abrir um negócio aí. Você vê na minha? Eu falei, vambora, tamo junto e misturado. E vai ser uma delícia. A gente já tá em casa que nem... tá dando formigamento já de sair pra estrada, viajar, fazer os shows. E com certeza, ano que vem, nós estamos na estrada. Então, se você quer já garantir o seu ingresso aqui em São Paulo, tá? Aproveita, aponta o seu celular para o QR Code uhul.com, que está aparecendo aí também, que a gente já abriu as vendas. Você pode comprar
agora o ingresso para o show, com parcelamento em 12 vezes, sem juros. E só tem 1.200 lugares. É, e é só durante a live, tá, gente? Essa moleza aí de ingresso é só aqui na live, né? E outra, e aí você também que está assistindo, você pode colocar aí nos comentários quais outras cidades, né? Você que é de qualquer canto do Brasil, qual cidade que você gostaria também de assistir ao nosso show, né? Já tem garantido, fora São Paulo, Rio e Curitiba. Aí tem Beleza. Que ver o que aparece mais. Show de bola. Então, vamos que vamos. Vamos lá, QR Code aí, vamos lá, porque é rápido, vai acabar rápido. Vamos embora. Vai acabar. Meu Deus, agora a gente vai sentir o peso do remo, como diria meu pai. Vamos homenagear o maior de todos, o cara que influenciou todo mundo. Todos nós, da nossa geração aí, todos os cantores que amam a música. Grande rei Roberto Carlos. Amanhã de manhã vou pedir um café pra nós dois, te fazer um carinho e depois te envolver em meus braços e em teus abraços, na desordem do quarto esperar lentamente você despertar e te amar na manhã. Amanhã de manhã, nossa chama outra vez tão acesa, e o café esfriando na mesa, esquecemos de tudo. Ficar por aqui. Como vai você? Eu preciso saber da sua vida. Peça alguém pra me contar sobre o seu dia. Anoiteceu e eu preciso só saber como vai você, que já modificou a minha vida, razão da minha paz já esquecida. Nem sei se gosto mais de mim ou de você. Vem que a sede de te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer ao seu redor. Preciso tanto me fazer feliz. Vem que o tempo pode afastar nós dois. Não deixe tanta vida pra depois. Eu só preciso saber como vai você. Olha, você tem todas as coisas que um dia eu sonhei pra mim. A cabeça cheia de problemas. Não importa, eu gosto mesmo
assim. Tenho os olhos cheios de esperança, de uma cor que mais ninguém possui. Me traz meu passado e as lembranças, coisa que eu quis ser e não fui. Olha, você vive tão distante, muito além do que eu posso ter. Eu que sempre fui tão inconstante, te juro, meu amor, agora é pra valer. Eu te proponho nós nos amarmos, nos entregarmos nesse momento. Tudo lá fora deixar ficar. Eu te proponho te dar meu corpo depois do amor, o meu conforto. E além de tudo, te dar a minha paz. Eu te proponho, na madrugada, você cansada, meu braço, no meu abraço, fazer você dormir. Eu te proponho não dizer nada, seguirmos juntos a mesma estrada que continua depois do amor, no amanhecer. Falando sério, é bem melhor você parar com essas coisas de olhar pra mim com olhos de promessas, depois sorrir como quem nada quer. Você não sabe, mas é que eu tenho cicatrizes que a vida fez. E tenho medo de fazer planos, de tentar e sofrer outra vez. Falando sério, eu não queria ter você por um programa e apenas ser mais um na sua cama, por uma noite apenas e nada mais. Falando sério, entre nós dois tem que haver mais sentimento. Não quero seu amor por um momento e ter a vida inteira pra me arrepender. Você foi o maior dos meus casos, de todos os abraços, o que eu nunca esqueci. Você foi, dos amores que eu tive, o mais complicado e o mais simples pra mim. Você foi o melhor dos meus erros, a mais estranha história que alguém já escreveu.
E é por essas e outras que a minha saudade faz lembrar de tudo outra vez. Você foi a mentira sincera, brincadeira mais séria que me aconteceu. Você foi o caso mais antigo, o amor mais amigo que me apareceu. Das lembranças que eu trago na vida, você é a saudade que eu gosto de ter. Só assim sinto você bem perto de mim outra vez. Essa não podia faltar. Não adianta nem tentar me esquecer. Durante muito tempo em sua vida, eu vou viver detalhes tão pequenos de nós dois. São coisas muito grandes pra esquecer, e a toda hora vão estar presentes. Você vai ver. Se outro cabeludo aparecer na sua rua, e isso lhe trouxer saudades minhas, a culpa é sua. O ronco barulhento do seu carro, a velha calça desbotada ou coisa assim, imediatamente você vai lembrar de mim. Eu sei que outro deve estar falando ao seu ouvido palavras de amor, como eu falei, mas eu duvido. Duvido que ele tenha tanto amor. E até os erros do meu português ruim. E nessa hora você vai lembrar. Vai lembrar de mim. Noite envolvida no silêncio do seu quarto, antes de dormir você procura meu retrato, mas da moldura não sou eu quem lhe sorri. Mas você vê o meu sorriso mesmo assim. Tudo isso vai fazer você lembrar de mim. Não adianta nem tentar me esquecer. Não adianta nem tentar me esquecer. Não adianta nem tentar. Ah, moleque!
No piano, Gilead, Felipe. Quebrou tudo, hein, menino? Maravilhoso. Coisa mais linda, coisa mais linda. Deixa eu falar com você, que está vendo a gente, se você não presenteou a sua amada ainda, ou o seu amado nesse Dia dos Namorados, ou quer conquistar o crush, né? Gente, primeira vez que eu fui falar crush, eu falei crush. Crush, crush era aquele refrigerante que era laranja, que dava um arroto horroroso. Lembra disso? Lembro. Pois é. Então é crush. Se você quer presentear o seu namorado, ou ainda não presenteou, quer presentear o seu crush, eu tenho uma dica muito legal. Que tal surpreender com flores? A Juliana Flores preparou uma surpresa imperdível para quem está assistindo essa live agora. Olha que legal. Flores a partir de R$ 9,90, gente. Olha que legal que a Juliana Flores está fazendo. Maravilhoso. Então a gente está colocando aqui na tela para você acessar agora o QR Code aqui na tela, ou você pode utilizar o cupom FAROEAFONSO50. Usa o cupom FAROEAFONSO50, que você vai ganhar desconto de 50% nos buquês no site da julianaflores.com.br. E olha que coisa linda. E olha essas flores que estão chegando. Vem cá, meninas. Ô Vera e Mônica, por favor, venham aqui, por favor. Vocês vão ter que amores. Voltar. É. Obrigado. Meu Deus, obrigado, velho. Rapaz, olha isso. Olha esses buquês, gente. Que coisa mais linda que a Juliana Flores mandou pra gente. A Juliana fez o nosso casamento. A Juliana fez o nosso casamento, Juliana Flores. Que legal. E a gente encontrou também, né, eles esses dias também. Foi muito legal. Ó, amor, é pesado, hein? Olha que lindo, deixa eu ver. Olha. Eita, nós, hein? Muito obrigado a todos de coração da Juliana Flores. Obrigado de coração, viu? E ó, a gente colocou aqui também, ó, aqui do lado do Franklin, aqui o nosso batera sensacional também tem. Olha que lindo esses arranjos. São orquídeas, são maravilhosas também, arranjos da Juliana Flores. Flores lindas, muito obrigado mais uma vez a todo mundo. Juliana Flores, beijo para vocês, obrigado por estarem com a gente aqui lindo. Na nossa live. O Fareta. Fala, Fonseca. É, vou aproveitar aqui, falar dos nossos meninos aqui, né? Uhum. Por favor, Afonso. Os arranjos, direção musical, teclados, backing vocal. Jefferson Andrade. Que é um fera. Vulgo Pete Bitoca. É um monstro, é um dos caras. Olha, o cara Jeff, levanta depois. O Jeff foi uma surpresa maravilhosa. Já era um cara que trabalhava com você, mas na minha vida foi uma surpresa maravilhosa. É um músico espetacular, é um maestro espetacular. E além de tudo, é um ser humano maravilhoso. Não Jeff, tem igual. Todas as homenagens para você, querido. Nos arranjos é mais ou menos. Porra. No contrabaixo. Nossa, só tem. Cara, aqui só tem. A gente roubou ele do Daniel. Um pouquinho. É, só um pouquinho. Mas depois a gente devolve pro Daniel. Daniel. É, vamos negociar, né? Né? Vamos negociar. Com essa turnê aí, acho que o Daniel vai sambar. Vamos negociar. Mr. Lau! Olha como brilha essa careca aqui. E é uma simpatia, né? Toca um baixo que você não ouve por aí. Nada. É, o baixo que ele faz é uma coisa espetacular, é um talento. Além de conviver com ele nesses dias de ensaio, é um cara. Eu sou suspeito de falar dessa banda, mas é uma banda, excelentes músicos e caras muito legais. Então, muito legais. Lau, todas as homenagens para você também, para você e para sua família. Se não, não vale a pena. Se não for bom e legal, não vale a pena. Exatamente. Só bom não adianta. Na bateria, direto do Real Madrid, Marcelo, lateral esquerdo. Não é isso? Agora tem um RF aqui, ó. Tem um RF não aqui, é? Que pode ser Rodrigo Faro, mas não é. É o Rafinha Franklin. Rafinha Franklin, levanta, Rafinha, menino. Rafinha, levanta, deixa Rafinha. O povo ver essa cabeleira. Levanta. Esse é do Daniel também. E tem uma mão pesada, né? Daniel, você perdeu a cozinha, viu? Entre os músicos, baixo e bateria, a gente chama de cozinha. Dançou. Tem uma mão pesada, maravilhosa. É um músico de mão cheia. Outro fenômeno. Aqui só tem fenômeno. Nós somos doidos de cantar com eles, né? Tá louco. Nos violões, de aço e de nylon. Você já tinha visto um solo de Luiz Miguel que nem esse aí? Nunca tinha ouvido um violão como esse cara canta, como esse cara toca. Nunca vi um violão do jeito que ele toca. Nunca, nunca, nunca. O nome dele é Emerson Cordeiro. Só que ninguém conhece assim, conhece como Mineiro. Edson Cordeiro, o Mineiro. Olha lá. É um fenômeno, outro Olha fenômeno. Olha a tranquilidade que ele toca, aqueles 150 notas por segundo. É uma beleza. Como é que pode um negócio desse? É uma beleza, é uma beleza. Aquela outra criança ali. Nossa, não, meu Deus do céu. Isso é, pai. A gente fez o primeiro ensaio sem ele. E aí a gente falou, tá faltando uns solos aqui, né? É, umas coisinhas. Aí eu falei, Gé, o que a gente faz? Tem que chamar um cara que toca umas três, quatro coisas diferentes. Falou, tem um que toca sax, flauta, gaita.
Coringa. Que é um monstro também. Que músico. Que música. É cada solo que ele faz que dá vontade de chorar. Ele botou a cereja que faltava, exatamente, né? Exatamente. Ele toca os sacos, a gente fica até com... Eu não vou voltar a cantar. Deixa ele tocar os sacos até o final. Continua, vai até o fim. Continua os sacos até o final. E a gaita que ele vai tocar daqui a pouco também? Ah, não. A gaita é de chorar. Ai, ai, ai. Você só tocou lá no início, mas agora tem mais. Tem mais. Nos teclados e vocais, Gilead Philippe, que importei direto de Paulínia. Ele é da minha banda, eu trouxe ele para tocar com a gente. Que é outro também, que é outro fenômeno. Sabe nada, né, essa criança? Sabe nada. É o maestro da minha banda na estrada aí, tamo junto. Grande maestro, Gili. Parabéns, Gili. Outra coisa que é impressionante é esse som. E aqui eu queria falar de você também. O quê, meu amigo? Ué, você é o nosso tesouro, pô. Eu sou tesouro? Tesouro. Você viu, o Afonso canta, ele canta tesouro. Ele é de Copacabana. Ele é de Copacabana, entendeu? Gosta do Sirigidum, do Telecoteco. Parece aqueles caras que falam assim, Copacabana. Que é meu tesouro, por isso eu te quero. É que eu sou meu tesouro. Sabe quem que eu lembro? Do Mr. Sam, pô. É, bicho. Tá um tesão. Isso aqui tá um tesão hoje. Tá um tesão essa música. Tá um tesão essa música. Isso, Copacabana. Copacabana. Então vamos. Olha, o som tá incrível, pessoal da EPA. Capitaneado pelo Mark Schneiderman, que é meu pai. Eu falo Marcinho, ele que é melhor som que a gente já cantou até hoje. Fala aí. Olha, o que nós estamos ouvindo no fone é uma loucura. Coisa, quem mais? Eu quero agradecer. O Gutinho. Guto, Marquinhos. Edu. É um timaço, cara. É só um faixa preta. Só tem faixa preta, obrigado a todo mundo. Faixa aí. Preta, quinto Dan, né? Exatamente. Já passou da preta. Estamos muito felizes mesmo, a gente está muito bem amparado aqui. E vamos cantar para vocês que tem mais música romântica. Vamos lá. Você falou que ele tocava pesado, né? Olha lá. Ai! Seus olhos são espelhos d'água, brilhando você pra qualquer um. Por onde esse amor andava, que não quis você de jeito algum. Que vontade de ter você. Que vontade de perguntar se ainda é cedo. Que vontade de merecer um cantinho do seu olhar, mas tenho medo. Tava pensando aqui, cara, é tão legal estar com você aqui, cara, contar, lembrar esses momentos, falar um pouquinho da nossa história, né, reviver tudo que a gente já passou juntos, sentindo a galera de casa aí com a gente, vivendo também tudo que está acontecendo aqui hoje. Tá todo mundo namorando aí, gente? Hein? Tá todo mundo namorando, né, Afonso? Ah, rapaz, deve estar, aproveitando, já que nós estamos cantando aqui, o povo tem que namorar, né? É verdade. Olha, mas não tem nada melhor do que poder fazer o que a gente gosta. Tá com nossos amigos, com a nossa família, cantar, tá com essa bandaça.
Tá com a turma. E ó, tem uma turma online aí, não é isso? É, tá com vocês aí, com a turma online, todo mundo. Agora, outra coisa maravilhosa, a função, é ajudar o próximo. Principalmente nesse momento que tá todo mundo junto, né? Então, bora ajudar? Você já ajudou, Afonso? Já ajudou? Já ajudei, claro. Estamos ajudando. Nós estamos. A gente está aqui ajudando também, né, Afonso? Porque ajudar as pessoas, né, faz muito bem para o coração. Então, você que está vendo a gente aí, aproxima o seu celular do QR Code, que está fixo aí na tela. O QR Code da uhu.com. Tá? A sua doação vai contribuir com duas instituições escolhidas, né, por nós. Uma delas, os Amigos do Bem, tá? E a outra, o pessoal da Tuca. São instituições sérias que realizam um trabalho lindo, tá? E a gente está muito contente de poder contribuir, né? Então, ajuda lá, pessoal. Vamos lá para a gente poder arrecadar o máximo, né, de grana para eles, porque eles precisam muito, de verdade, vai ajudar muita gente. Agora, Afonso, quem será que vai ganhar o carro? Vamos ver o carro lá? É isso que eu mais quero saber. Quem será que vai ganhar? Nosso maestro disse que vai levar. Esse carro, olha que beleza, gente. É o show da sorte, galera. Nós vamos sortear daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho nós vamos sortear esse Renault Kwid 0 km, galera. Hein? Quem será que vai levar, hein? Tem o Renault, tem moto, tem prêmio em dinheiro. Três motos mais... Mais três prêmios de 5 mil reais, pessoal. Vai encerrar, ó, daqui a pouquinho, presta atenção, você que tá vendo aí, daqui a pouquinho nós vamos encerrar. Tá, então corre, aponta aí o seu celular pro QR Code que tá aparecendo aí, da uhu.com, é o QR Code roxo, tá bom, galera? Aponta aí, porque, ó, aqui, ó, vamos sortear, e tá aqui, ó, esse aqui, tá aqui, ó. O carro tá aqui, o Renault pode ser seu, a gente vai sortear aqui na live, tem moto também, tem três prêmios de 5 mil reais, então aproveita, imagina você ganhar um carro na nossa live, gente. Imagina, pro resto da vida você vai falar assim, gente, eu ganhei o carro na live do Rodrigo do Afonso. Legal, né, Afonso? Oh, maravilhoso, o carro muito tá legal. Lindo. Obrigado ao pessoal do Show da Sorte, viu? Muito legal, muito legal. Bora, vamos encerrar então? Podemos encerrar? Então, galera, é o seguinte, atenção, o sorteio, neste momento, o sorteio está encerrado. Ai, ai, ai. Quem participou, participou. Quem não participou, infelizmente, não vai ter chance. Então, cruza os dedos, daqui a pouquinho a gente vai sortear, tá bom? O ganhador daquele Renault Kwid 0 km, tá? A gente vai anunciar aqui, vai ser muito legal, hein, gente? Quem será que vai levar? Tá. Vamos anunciar daqui a pouquinho, tá, pessoal? Né? Vamos cantar? Bora. Agora, essa aqui é o seguinte, hein? O que acontece agora? Essa aqui é para rasgar o coração. Ah, então vai contigo, professor. Vambora? Então solta aí. Bora, minha banda. I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I kissed your lips 1,000 times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see in your eyes, I can see in your smile, you're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do, and I want to tell you so much, I love you. I can. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I just got to let you know, 'cause I want the way you are, and I wonder what you do.
somewhere feeling lonely. Oh, summer, love you. Tell me how in your heart, for I haven't got a clue. But let's just start by saying I love you. Olha, que jovem. Trocou de roupa o nosso tesouro. Tesouro. Que tesouro. Bom, agora é o seguinte, Afonso. Tem uma música que você gosta demais. Uma música linda que eu queria até que a banda, né, chegasse um pouquinho mais. Se acheguem. Essa que a gente vai fazer agora, ela é uma música super romântica, uma música bastante antiga, que marcou muitas gerações. E Afonso vai cantar lindamente essa música pra gente, essa com a nossa 50, banda, né? Aqui. Hã? Nos 50, essa música, é 50, né? Né? Essa música tem tempo. Essa tem tempo, né? E Afonso, então agora é contigo. Olha, molecada, olha a situação. Cada um com o seu brinquedo, aquele é dele. Cada um com o seu brinquedo. Mas, vamos, você vai cantar, Pete? Vai cantar. Vamos nessa? Pete, então, Afonso, vai nos dar o ar da graça. Quebra tudo, meu irmão. Vamos de Mike. Abre. I've got sunshine on a cloudy day. When it's cold outside, I've got the month of May. You say, what can make this feel this way, my girl, my girl, my girl. Talk about my girl, my girl. I've got so money, the beans have made. I've got a sweeter song than the birds in the trees. Well, I guess you say, what can make me feel this way, my girl, my girl, my girl. Talk about my girl. When a cloudy day, I've got it's cold outside, I've got the month of May. Yeah, I guess you.
say, what can make me feel this way? My girl. Talk about my girl. I've got so much honey the band's ever made. I've got a sweeter song than the birds in the trees. Well, I guess you say, what can make me feel this way? My girl, talk about my girl. Ah, moleque! Bom demais! Ai, que delícia, gente, que delícia! Bom, vamos seguir com música, então. Agora, o que temos? Ai, meu pai. Eita, ferro. Agora vamos cantar uma das músicas mais românticas que já foram compostas. E vamos lá, para vocês, para todos os corações apaixonados. Vamos lá. I fall in love, it will be forever. Or I'll never fall in love. In the restless world like this is, love has ended before has begun, and too many moonlight kisses seem to cool in the warm of the sun. My heart, it will be completely. Or I'll never give my heart. And the moment I can feel that, you feel that way too. It's when I fall in love with you. Bora tocar mais uma? Bora. Bora, galera, agora é uma atrás da outra. Agora, vambora. Senta a lenha. Isso é clássico, hein? Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo.
Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em tuas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você, e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas. Disfarçando as evidências, mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do teu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer vai. Diz que é verdade, que tem saudade, e ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, e ainda você quer viver pra mim. Defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você, e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do teu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, e ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, e ainda você quer viver pra mim. É verdade, que tem saudade, e ainda você quer viver pra mim. Eita! Ó, gente, vamos continuar doando. Por favor, os amigos do bem vão ficar muito, muito, muito agradecidos. O pessoal da Tuca também. Então aponta o seu celular para o QR Code. Continue fazendo suas doações, tá bom? É muito importante mesmo ajudar quem precisa. E a gente está aqui também para fazer isso, certo? Opa, certo, my friend. Produção está passando uma informação importante aqui, hein? O que aconteceu aqui aí? No ponto. É isso mesmo, produção? Ô, diretor. É isso mesmo? Nativo e operante? Estou falando sério mesmo? Galera, atenção. Você está brincando. Os já 21? Os ingressos para a turnê já foi. Estão quase esgotando. Uau! 1.200 ingressos.
Vamos ter que abrir mais uma sessão. Tá brincando, diretor? Galera, obrigado. Sem comentários, né? Que delícia. Quem diria, cara, os ingressos para esse show que a gente vai fazer, daqui a um ano, a gente vai fazer esse show que você está vendo aqui, com outras músicas, né? A gente vai poder incrementar ainda mais esse show, você vai poder assistir esse show ao vivo. Eu e o Afonso, né, Afonso? Tamo e junto, a gente misturado. Abriu a venda. Então, se você ainda não comprou, está quase acabando. Está quase acabando, gente. Os ingressos para o show, dia 12 de junho de 2021. Eu e o Afonso aqui em São Paulo, num teatro lindo, para 1.200 lugares. Então, se você ainda não comprou o seu ingresso para esse lançamento da nossa turnê, por favor, compra, porque está acabando, hein? Corre, porque está acabando. É só apontar o seu celular aí para o QR Code. E como é que é o negócio que pode pagar em 12 vezes? 12 vezes sem juros. Faltam 12 meses. Você compra um ingresso e paga um pouquinho por mês em 12 vezes. Tipo R$1.000 por mês só. Baratinho, ingresso. E vai assistir eu e o Afonso. Vai ver aqui, que aqui tem bastante luz, né? Dá para dar uma disfarçada. Você vai poder ver assim ao vivo, de né? Perto, como é que é. O que, que a idade, né? O que, que o tempo vai fazendo com as pessoas, né? Vai poder ver essas nossas entradas aqui. Que a gente tá aqui, que parece bumbum de urso aqui, já, né? Aqui, que fica aqui, aquele, vai ficando aquele buraco, né? Branco aí, laranja, preto, marrom. Vai. Agora tem um negócio que joga um pó. É. Aí resolve esse isso, negócio. Isso, mas... E, aliás, quero mandar um beijo para todo mundo que está assistindo a gente aí. Um beijão para todos os nossos amigos que estão curtindo. Nosso padrinho César Filho. Ô, Cezinha. Né? Cezinha, querido. Você sabe que ele foi o primeiro cara que postou o Morning Words, né? Sim. Eu falei, pô, e Cezinha... aí começou para todo mundo ligar. O que é isso? Obrigado, Cezinha, meu padrinho. Mandar amado, beijo também para Sabrina Sato. Um amor que também falou que, pô, tá vendo. Não sei o quê. Fábio Júnior. Xande Harmonia. Daniel. Pô, a gente assistiu a live do Dani com o Roupa Nova. Foi uma pancada, linda. Daniel, um mesma beijo para você. Mesma produção que fez a nossa. Exatamente. Mesma turma fraquinha aqui, viu? Foi uma coisa linda, um beijo para todo mundo. Ah, que legal, né? Que bacana, né? Muito bom, meu velho. Bom, vamos nessa? O que, que tem agora? Vamos cantar? Vamos aguentar o coração vamos agora? Vamos de José Augusto. Bora? Bora. Coração, diz pra mim, por que é que eu fico sempre desse jeito? Coração, faz assim, você se apaixone, a dor é no meu peito. Você foi se entregar, se na verdade eu só queria uma aventura. Porque você não para de sonhar, é um desejo e nada mais. E agora o que é que eu faço? Esquecer tanta doçura, isso ainda vai virar loucura. Não é justo entrar na minha vida, não é certo não deixar saída. Não é não. Agora aguenta, coração, já que inventou essa paixão. Eu te falei que eu tinha medo, amar não é nenhum brinquedo. Coração, você não tem mais salvação. Você apronta, esquece que você sou eu. Só queria uma aventura.
de sonhar. Tanta doçura, isso ainda vai virar loucura. Não é justo entrar na minha vida. Não é certo não deixar saída. Não é não. Agora aguenta, coração. Já que inventou essa paixão, eu te falei que eu tinha medo. Amar não é. Eu te falei que eu tinha medo. Amar não é nenhum brinquedo. Agora aguenta, coração. Você não tem mais salvação. Você apronta, esquece que você sou eu. Faltou humildade, hein, Lau? Que faltou beleza, humildade, hein? Nessa música aí do Lau. Achei que realmente ele falou, agora eu vou tocar esse negócio. Fonsão, falando em coração, nós falamos em coração, agora nós vamos falar de coração. Não creio. Sim, coração. E quem é o cantante? É você. Luis Miguel? Vos. Não, vos? Não, você. Não, o que sim, passa? Sim, vas a cantar agora. Pero que canção? Sim, tesouro, é o coração partido, tesouro. Coração partido? Sim, Chicho, como não, Chicho? Que epa, passa? Eu vou ficar aqui com a Copacabana, assistindo no Sirigui do Novo Lago Vago, e quebra todo. Quebra. Quebra. Quebra todo. Quebra todo. Pero tiene un solito de guitarra, que é uma loucura. Sim, é bonito. Guitarra acústica. Eu vou aproveitar para dar uma cagadita. Não, não faça. Não, isso. Eu vou mirar-te. Vou mirar-te cantar. Sim, está bem, está bem. Sim, bueno? Vamos, dale, vamos. Coração partido. Nos back vocals, os dois tecladistas da banda, hein? Quero ver isso aí, hein? Ya lo ves que uno de dos en tres, que la vida va bien y que no se detiene, qué sé yo. Pero miénteme aunque sea, dime que algo quede entre nosotros dos, en tu habitación que nunca sale el sol. No existe el tiempo ni el dolor. Llévame si quieres a perder a ningún destino sin ningún porqué. Ya lo sé, que corazón que no ves, corazón que no siente, corazón que te miente, amor. Pero sabes que en lo más profundo de mi alma sigue aquel dolor por creer en ti, que fue de la ilusión y de lo bello que es vivir. ¿Para qué me curaste cuando estaba herido yo y me dejaste nuevo? El corazón partió y él me va a entregar sus emociones. ¿Quién me va a pedir que nunca me abandone? ¿Quién me tapará hasta no sé si hace frío? ¿Quién me va a curar el corazón partido? ¿Quién llegará de primaveras de este enero y bajará la luna para que juguemos? Dime si tú te vas, mi cariño mío. ¿Quién me va a curar el corazón partido? Sabes tú, te lo digo yo.
Después de la tormenta sentí llega la calma, pero sé que después de ti no hay nada. ¿Para qué me curaste cuando estaba herido? Si hoy me deja de nuevo el corazón partido. ¿Quién me va a entregar sus emociones? ¿Quién me va a pedir que nunca me abandone? ¿Quién me tapará hasta no sé si hace frío? ¿Quién me va a curar el corazón partido? ¿Quién llenará de primaveras este enero? Y bajará la luna para que juguemos. Dime si tú te vas, mi cariño mío. ¿Quién me va a curar el corazón partido? Essa dá até suador. Cara, eu tava olhando lá os comentários, galera. Jura? Pô, super feliz, pessoal falando. Afonso, que lindo. Agora tem uma coisa, tá? Estão pedindo para depois a gente cantar um dominozinho. Ih, rapaz, eu sabia que não ia ter jeito. Então, né? Essa não tem escapatória. É igual negócio de dança gatinho, né, cara? Onde eu vou é negócio de dança gatinho. Não tem jeito, né? Mas é uma loucura. Eu acho que a gente vai ter que fazer outra live aí só com dominó. É, né? Porque hoje é negócio de amor e tal, namorado, né? É, mas se o pessoal tá pedindo, depois só pra gente encerrar. Quando a gente for terminar, eu acho. No improviso. É, no improviso. Vamos. Você pega a viola, minha viola, e a gente fica. É, porque tamo o pessoal, junto. Vamos o pessoal fazer. Tá pedindo muito. Vamos fazer. Fechou. Tá? Aliás, deixa eu mandar um abraço. Tá, é o Clóvis. Cadê o Clóvis da Juliana? Tá aí o Clóvis? Um abraço pro Clóvis da Juliana Flores. Pouco. Abraço, meu irmão. Valeu, sensacional. Parceiro. Fez o nosso casamento, cara. Juliana Flores fez o nosso E cozinha. O meu também. Mas olha... Você tá de brincadeira? O teu tem quantos anos? O meu? 15? Não, 17, B. Quantos anos de casamento, B? Nós estamos juntos 2005. Há 24 anos. Quantos anos de casamento? 15 de casamento. Então ele tá empatado. Tá empatado. Que mês você casou? Hã? Que mês você casou? Eu casei em maio. Eu casei... Nós casamos antes, irmão. Casamos em abril, né? Não, abril. Foi 17... Tá ruim de... 16, a Vera tá ruim. Tá, 16 tá... ou 17? 16, Vera, me ajuda. 16, então vocês têm um ano a mais. Tem um ano a mais de casado. Ai, que aqui, que bonitinho, gente. Olha que lindo, ó. Clóvis, o pessoal da Juliana Flores mandou pra gente. Linda. Essas orquídeas lindíssimas, que estão ornando, inclusive, com a bateria. Olha, né? Aqui, com o Rafinha Franklin, olha com ali. A cabeleira dele. Né? Grande Franklin. Grande Franklin. Grande. Bom, galera, vamos nessa? Que bora? Ah, agora nós vamos fazer uma roupa nova, né? Ah, isso é demais. Então solta tudo, quebra tudo, vambora. Vamos namorar. Esse é outro referência, Serginho, do Roupa Nova. Vale, roupa! Você vê estrelas demais. Lembre que um sonho não volta atrás. Chega perto e diz, anjo. Se você sente o corpo colar, solte o seu medo bem
devagar, chega perto e diz: anjo, bem mais perto e diz: anjo, se uma coisa louca sai do seu olhar, fique em silêncio, deixa o amor entrar, pra que tanta pressa de chegar, se eu sei o jeito e o lugar, se eu sei o jeito e o lugar, se você vê estrelas demais, lembrem que um sonho não volta atrás, chega perto e diz: anjo, se você sente o corpo colar, solte seu medo bem devagar, chega perto e diz: anjo, bem mais perto e diz: se uma coisa louca sai do seu olhar, fique em silêncio, deixa o amor entrar, pra que tanta pressa de chegar, se eu sei o jeito e o lugar. Agora não vai ser fácil, hein? O que, que aconteceu? Agora vai ser easy, malandro. Você tá de brincadeira. Agora é aquela. Então é o seguinte, eu vou deixar pro senhor, eu vou pegar minha guitarrinha ali, tá? Ah, é? Fica à vontade, viu? Ah, beleza. Vai lá, Fonsão. Fonsão vai tocar guitarra nessa. É muito jovem, né? É jovem. Canta, toca, dança. É um fenômeno esse menino. Aliás, galera, vamos falar de doação? Você pode apontar o seu celular e ajudar a gente nessa campanha que a gente está fazendo para ajudar bastante, tá? A Tuca e também os Amigos do Bem. Tem esse QR Code que está aparecendo na sua tela. Por favor, aproxime o teu celular. Você pode doar o que você puder. Tá? Ajude, porque é muito importante, né? Se está difícil para todo mundo na quarentena, imagina para as famílias do Nordeste, né? Que são atendidas pelos Amigos do Bem, um trabalho lindo que a Alcione vem fazendo. Eu tenho orgulho de ser embaixador dessa causa. E também o pessoal da Tuca também é outro trabalho que merece os aplausos de todo mundo. Então, por favor, tá? Tudo que a gente conseguir aqui nessa live, a gente vai doar para eles aí, tá bom? Obrigado de coração. Valeu, gente. Bora? Bora nessa? Tamo nessa. Those says funny, but I just can't stand the pain. Yeah, yeah. Girl, I live in you tomorrow. It seems to me, girl, but no, I done all I can. You see, your bag stole all I'm borrowed. Yeah. That's what I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Why
me care. Everybody wants to be where they wanna be. I'm not happy when I try to fake it. No, it's what I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Yeah, it's what I'm easy. Yeah, easy like Sunday morning. Vocês, Afonso Negro, na guitarra. Bom, galera, já tem um sorteio, hein? Já tem um sorteio desse Renault Kwid. Vocês vão ver que nós vamos anunciar os ganhadores, hein? Então presta atenção, porque já a coisa vai pegar fogo aqui. Bora mais uma, Afonso? Bora. Vamos mais uma do Fabião? Fabião? Bora? Bora. Então, manda pau. Demorei muito pra te encontrar. Agora eu quero só você. Teu jeito todo especial de ser. Fico louco com você. Te abraço e sinto coisas que eu não sei dizer. Só sinto com você. Meu pensamento voa de encontro ao seu. Será que é sonho meu? Eu dancei e tantas vezes que eu só fiquei, chorei, chorei. E agora eu quero ir fundo lá na emoção, mexer teu coração, saltar comigo alto e todo mundo vê que eu quero só você. Eu só você, eu quero só você, só você, só você. Só fiquei, chorei, chorei.
Que beleza, grande Fábio. Fábio Júnior, a gente ama realmente. A gente te ama, Fabião. A gente ama de verdade. Terceira do Fabião hoje, hein? Pô, Fabião tá... Ufa. Fabião e Roberto. Não é não? Tem jeito, aí não tem jeito. Tem escapatória. E agora? Bora de Tim Maia? É mesmo? Vamos? Ah, vamos, né? Chamar o síndico? Vamos. É isso? Então vamos, partiu. Bora. Manda ver. Naquele groove bonito? Naquele. Olha lá. Como dói o nosso coração, não é, gente? Ai, meu Deus, eu fico imaginando o povo que tá sozinho em casa. Nossa, estão aí... matando o cachorro a grito. Será? Sai... deprime, não. Não, o pessoal, que tá com... o pessoal que tá casado agora, né? Porque neste momento da vida, só os casados é que estão se dando bem, né? Os solteiros estão tudo de quarentena, né? Estão tudo ferrado. Quem é casado agora tá. O solteiro? Não é verdade, gente? Solteiro tá ferrado. Solteiro tá como? E era o contrário. E né? Agitando os contatinhos. Estamos agitando os contatinhos para quem sabe quando voltar. Aqueles aplicativos. Aqueles vídeos que as mulheres ficam dançando. Olha, dançando. Não dá. Então, se você é casado, tá curtindo aí, né? É. Bom, nego. Bom, mais uma? Oh, você é linda também. Ixi, agora é a responsa, hein? Primeira música de mulher. Ah, não. Teve Marina no início, teve, né? Marina. E agora a rainha, Ivete. E agora a, né? nossa Ivetona. Ivetona. Canta demais. Música.
meu coração sem direção, voando só por voar, sem saber onde chegar, sonhando em te encontrar e as estrelas que hoje eu descobri no seu olhar, e as estrelas vão me guiar. Se eu não te amasse tanto assim, talvez perdesse os sonhos dentro de mim e vivesse na escuridão. Se eu não te amasse tanto assim, talvez não visse flores por onde eu vim. Hoje eu sei, eu te amei. O vento de um temporal, mas fui mais muito além do tempo do vendaval, nos desejos, num beijo que eu jamais provei igual. Que as estrelas dão um sinal. E se eu não te amasse tanto assim, talvez perdesse os sonhos dentro de mim e vivesse na escuridão. Não visse flores por onde eu vim, dentro do meu coração. Ai, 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 tesouro. Que coisa linda, tesouro. Tesouro. Bom, Fusão. Pede a galera para doar aí, ajudar, né? Vamos falar da Tuca, vamos falar dos amigos do bem, né? Para a galera apontar o celular. E aí todo mundo de olho aí nesse QR Codezinho aí do lado, porque cada ajuda é fundamental nesse momento que a gente está passando. E a gente tem ideia do que deve estar sendo a vida das pessoas, a procura, esperando, enfim, a oportunidade de voltar a trabalhar, botar comida dentro de casa. Então, quem puder ajudar, por favor, faça isso que vai fazer diferença. Aponta o seu celular, a câmera do seu celular, para o QR Code que está o tempo inteiro aí na tela para você doar, tá? Para a Tuca e também para os amigos do bem. Tá bom, gente? A gente conta com a doação, porque não basta só vir aqui cantar. A gente demorou para fazer essa live, né, Afonso? Ô, meu velho. Mas graças a Deus, tudo por causa de More Than Words, estamos aqui hoje cantando para a galera. Bom, gente, mas agora chegou a hora, pessoal. Ai, ai, ai. Será que você de casa que está vendo a gente, será que você ganhou R$5.000, gente? Será que ganhou uma moto Honda? Ou será que ganhou aquele Renault Kwid 0 km? Olha lá. Eu fico com o carro, tá? Agora é hora de testar a sorte da galera que comprou o título de capitalização por 10 reais. Imagina, você comprou por 10 reais e agora vai sair com esse carro. Você está brincando. Você imagina isso? Então vamos ao sorteio, então? Vamos? Vamos nessa? Como é que é a parada agora, hein? Olha lá. Vamos ver o sorteio aqui agora. Primeiro prêmio de R$5.000 aqui no telão. Você vai acompanhar quem vai levar o
prêmio de R$5.000. Quem tem o cupom com o número 092577. Se você tem o cupom, olha lá, Renata Bachiller Amaral Batista, São Paulo, do Jardim Marajoara, São Paulo, final do telefone 1010. Parabéns, você ganhou R$5.000. Sensacional, aqui no Show da Sorte. Muito bem, tem mais, olha lá, segundo prêmio de R$5.000. Vamos ver. Número, todo mundo torcendo aí, gente. Número 045923. Você que tem esse cupom, esse número, Glauciane Gomes Lopes, Vila Brasílio Machado, São Paulo, final do telefone 7.100. Parabéns, mais R$5.000. Vamos agora para o terceiro prêmio de R$5.000. Pode rolar o sorteio. Mas São Paulo está dando de lavada, hein, Rodrigo? Que beleza, hein? Olha lá, número, cupom de número 055979. Vamos ver quem ganhou. Quem é o felizardo que vai levar R$5.000? Parabéns, Xene Luizeto, Vila São Francisco, Zona Sul, São Paulo, final do telefone 4287, levou mais um prêmio. Agora, gente, a moto, hein? É hora da moto, hein? A moto Honda CG 160 Start. Vamos ver quem vai levar. É a moto do Gile. Cupom de número 047721. Vamos ver quem vai levar a moto. É a Débora Patrícia de Andrade, bairro Quitaúna, Osasco, final do telefone 5267. Parabéns, Débora, ganhou a moto. Vamos ver, tem mais. Rapaz. Esse agora, mais uma moto, é o quinto prêmio, mais uma moto Honda CG 160 Start, no valor de R$10.000, cupom de número 00603. Vamos ver, quem é o ganhador ou a ganhadora? Jailane Valério Matos, de Barueri, do Parque Viana, Barueri, final do telefone 2658, não estou enxergando direito, mas deve ser isso. Parabéns, óculos. Ganhou uma moto, tem mais uma moto, gente, vai cruzando os dedos aí. Agora, olha lá, mais uma moto Honda CG 160, cupom de número 03291-7. Quem leva mais essa moto Honda é Isis Mascarenhas, olha, de Aracaju, no Sergipe. Final do telefone 3049. Levou mais uma moto, nosso sexto prêmio. E agora é hora do Renault Kwid. Segura. Ai, segura o coração. Soltaram. Vamos ver quem vai ganhar o Renault. Soltou. Zero. Jefferson Andrade. Três. Cinco. Três. Último número. Seis. Vamos ver quem levou o Renault Kwid. Vamos ver, Laura Ronzi Rodrigues Alves, final do telefone 0008, Vila Gomes Cardim, São Paulo. Laura, parabéns, você acaba de levar esse Renault Kwid 0 km, que maravilha, parabéns para você, Laura, parabéns para todos os ganhadores. Hoje, olha, vocês estão com sorte, viu, gente, porque o que compraram esses cupons foi uma loucura. E ó, se você de casa não ganhou, não desanima não, tá bom? Porque você ainda tem chances. O Show da Sorte, ele vai continuar sorteando prêmios nas lives dos maiores artistas do Brasil. Então corre lá no Instagram para você conferir as próximas lives, para você concorrer e também ajudar a APAE Brasil em seus projetos sociais, ok? O arroba Show da Sorte. Segue lá, entra lá que você vai poder saber quais as lives que eles vão estar também sorteando um montão de prêmios para vocês. Quero agradecer o pessoal da Três Corações, quero agradecer Juliana Flores, quero agradecer todos da Opus, o Matheus, o Lucas, o Carlos, o Jonatas, a Bruna, toda a equipe, um pessoal que trabalhou incansavelmente para fazer essa live. Quero agradecer o Marcinho. Marcinho fez esse som espetacular que você está ouvindo aí, né? O time de filmagem, transmissão também. Marcinho, obrigado a todo mundo, a toda a equipe que está aqui, o pessoal da Lab 3, sensacional. Quero agradecer a Paula, toda a equipe operacional, quero agradecer a galera do Show da Sorte, quero agradecer ao pessoal que está fazendo também as Libras, né? Também que é fundamental. Quero agradecer a Sandra Gimenez, do YouTube Brasil, quero agradecer a nossa família, aos nossos amigos, a todo mundo que assistiu essa live. Recebi muitas mensagens de amigos meus cantores, porque
O Afonso é um cantor nato, é um cara que já canta há muito tempo. E eu meio que estou realizando um sonho aqui de estar do lado dele, cantando. Todo mundo sabe, a minha carreira ela acabou indo para o lado do apresentador, mas a música é uma grande paixão. Então, poder estar aqui hoje do lado desse grande cantor aqui, desse cara que faz parte da história da nossa música, e estar do lado desses grandes músicos que aqui estão, para mim é uma honra poder ter vocês tocando e fazendo esses arranjos, tudo que vocês fizeram aqui hoje. Eu só fico muito feliz e agradecido. Mandar um beijo também para toda a equipe, para a direção, para todos os fornecedores, para todos os parceiros que fizeram essa live acontecer. Obrigado de coração e obrigado a você, meu irmão. Obrigado a você, tamo junto. Ano que vem tem turnê. E vamos rodar esse Brasilzão aí, foi incrível. Obrigado a todos pelo carinho, pelo profissionalismo, foi uma noite mágica para a gente. Agora, não tem como escapar daquela música lá que você falou, que pediram. Então vai, puxa aí. Galera pediu, vocês pediram, né? Então vai, manda ver, Afonso. Opa, agora veio. Eita! Quase que eu perdi o tempo. Pediu tanto, vamos que o senhor pediu tanto. Ah, não vai ter jeito. Tava lá cantando, chorando pra Mônica, eu cantando, chorando pra Vera, e o pessoal canta manequim. Para de cantar esse negócio e canta manequim. É isso. É isso, galera? É isso. Eu vou botar o meu terno, só não boto o meu terno vermelho, pinto meu cabelo com aquela mecha da... Aquela ombreira maravilhosa. Aquela ombreira sensacional. É uma versão um pouco mais acústica. Tomando. Sem rock and roll, mas vamos que vamos. Manda bala. Vamos lá, banda! Aí, Belucci! Belutão gosta dessa. Opa! Um sonho vindo na passarela. Vestido lindo, original. Penteado sexy, última moda. E um olhar que é puro cristal. Manequim, teu sorriso é um colar de marfim. Te roubar, mas os teus olhos não dizem nada, yeah, pros meus que querem te devorar. Manequim, teu sorriso é um colar de marfim. Vou te seguir no manequim, que nem dá bola pra. Obrigado por ter estado com a gente nessa noite linda. E ano que vem tem turnê, galera. Ano que vem tem turnê. É isso aí. Teu sorriso é um colar de marfim. Todo mundo que acompanhou essa live, obrigado a toda a equipe, obrigado a essa banda maravilhosa, obrigado aos nossos amigos, obrigado à nossa família. Hoje foi a realização de um grande sonho e vocês estiveram com a gente aqui na realização desse sonho. Obrigado, irmão. Deus te abençoe. Cuide da tua carreira, das nossas vidas. Valeu, gente. Beijo. Bom final de domingo.